Da 19 ª legislatura. A presidência registra a presença dos senhores deputados. É, doutor Eli Tarquínio, presença remota, doutor Jean Freire, presença remota, e doutor Paulo, presença remota, todos os três membros da comissão. Registramos também a presença do deputado Coronel Henrique, também a sua presença remota. E com muito prazer nós registramos aqui a presença da deputada Beatriz Cerqueira, que participa conosco dessa reunião. Nós agradecemos a presença do senhor secretário, doutor Carlos Eduardo, que estará conosco pelo tempo necessário para que a gente possa, para que ele possa apresentar o relatório das atividades da Secretaria de Saúde e se colocar também à disposição dos senhores e das senhoras deputadas para qualquer esclarecimento. E nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a obter informações sobre a gestão da Secretaria de Saúde em 2020. Com destaque para as ações adotadas para o enfrentamento da pandemia de Covid-19 e para a mitigação de seus impactos, bem como sobre o planejamento para a retomada das atividades rotineiras, receber, discutir e votar proposições da comissão. A realização do Assembleia Fiscaliza, que é um inovador processo de prestação de contas instituído em Minas Gerais, pela emenda à Constituição do Estado, número 99, de 12 de março de 2019. Por ele, os secretários de Estado, dirigentes de entidades da administração direta e indireta, devem comparecer semestralmente a reuniões para, das comissões da Assembleia para prestar informações sobre a gestão de suas respectivas áreas. Nesta edição da Assembleia Fiscaliza, realizada entre os dias 23 e 30 de novembro, as autoridades convocadas informarão sobre a gestão das suas áreas em 2020, com destaque para as ações adotadas para o enfrentamento da pandemia de Covid-19 e de seus impactos, bem como sobre o planejamento para a retomada das atividades rotineiras. A Presidência registra, agradece a presença dos convidados. Nós temos aqui o secretário Carlos Eduardo, que estará apresentando o relatório em nome da secretaria e mais algum outro. Só trouxe mais algum outro funcionário? Não? Trouxe os assessores. Professor Cleito, deputado Professor Cleito, presença. Muito obrigado Professor Cleito. E a, o secretário informa também a presença de assessores neste plenário. A Presidência, tendo em vista a organização dos trabalhos, comunica aos parlamentares e aos convidados que os atos desta reunião obedecerão às seguintes normas e procedimentos: o Secretário de Estado de Saúde, excelentíssimo senhor Carlos Eduardo Amaral Pereira da Silva, disporá de até 30 minutos para a sua exposição, se necessário nós poderemos prorrogar. Na sequência será concedida a palavra aos deputados e deputadas nos termos da deliberação da Mesa número 2.711 de 2019 na seguinte ordem: no, o presidente da reunião, os presidentes das comissões participantes por ordem de inscrição, membros das comissões participantes por ordem de inscrição líderes por ordem de inscrição, membros da mesa da assembleia por ordem de inscrição e demais parlamentares por ordem de inscrição. Os parlamentares que desejarem fazer uso da palavra podem se inscrever pessoalmente junto à assessoria na comissão através do chat online do aplicativo Zoom. Então estão abertos as inscrições através do chat online do aplicativo Zoom. Cada deputado poderá fazer uma, inter, uma interpelação pelo prazo de três minutos. Após cada interpelação, a autoridade estadual disporá de três minutos para respondê-la. Após a resposta da autoridade estadual, o deputado que o interpelou disporá de dois minutos para suas considerações finais. No decorrer da reunião, as deputadas e os deputados poderão apresentar, através da plataforma Sileges ou pessoalmente, requerimentos contendo recomendações referentes ao tema abordado, que serão deliberadas no final desta reunião. Aos membros da comissão aqui presentes, deputado Dr. Elito Arquínio, doutor Jean Freire e doutor Paulo, esta essa presidência fará Uh, é, os, estará elaborando os, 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 os requerimentos que assim acharem necessários e todos que nós elaborarmos terá, é, terão como, como assinantes todos os membros da Comissão de Saúde. Muito bem. Antes de passar a palavra ao Dr. Carlos Eduardo, nosso digno secretário. Nós também registramos a presença da deputada Celise Laviola e Luiz Humberto, além da deputada Beatriz Cerqueira e, e professor Cleito, que estão aqui presentes. Senhor secretário, primeiro nós queremos dar as boas-vindas ao senhor. Eu quero aqui testemunhar o bom, o excelente relacionamento que esta comissão tem com a Secretaria de Saúde através de vossa senhoria como secretário de Estado. E nós não só procuramos levar as questões discutidas aqui na Comissão de Saúde, como também a gente tem procurado levar ao senhor todo e qualquer questionamento que nos chega através dos deputados desta casa. É, isso para nós é muito importante que essa porta esteja sempre aberta, porque eu entendo que somente através de um diálogo, um diálogo aberto, um diálogo franco é que nós podemos é, ajudar né, na, na difícil missão de administrar esse Estado, de resolver os seus problemas. E aqui nessa casa, o senhor, o senhor conhece bem, o senhor sabe bem. É a caixa de retumbância da sociedade mineira. Então, aqui não chega todo e qualquer problema, todas as horas, de todas as áreas, por todos os deputados, ou mesmo através do atendimento ao cidadão. E nós procuramos sempre levar essas questões às autoridades questionadas, seja a Secretaria de Estado da Saúde, seja o Ministério Público, seja o Ministério da Saúde, enfim. É, as questões que aqui chegam, elas não ficam represadas, elas, imediatamente, elas são tomadas as providências necessárias. Nós sabemos, doutor Carlos, das dificuldades enormes que, que o Estado passou, que o Brasil passou, que o Brasil está passando, que Minas Gerais está passando com relação à pandemia e uma, uma, uma tranquilidade que nós, nós temos é que mesmo com todas as, as atenções voltadas para o combate à covid em Minas Gerais e os resultados eles são extremamente importantes, expressivos se comparados com outros estados brasileiros e nós somos testemunha do esforço que Minas Gerais tem feito, do esforço que a secretaria tem feito, tem feito para que a gente possa é, é, ter tido condições de alcançar os números que hoje são apresentados. E outra, ou, outro fato que eu também acho muito importante é que em nenhum momento a Secretaria ela descuidou é, dos cuidados que ela sempre teve e deve ter com as outras doenças que estão efetivamente ocorrendo. Nós sabemos aí. Que houve uma interrupção dos serviços eletivos, das cirurgias eletivas. Nós sabemos que é, é, a Secretaria teve que hipertrofiar o seu trabalho e os recursos disponibilizados, inclusive por esta Casa, através aí da, da realocação de recursos que nós tivemos das nossas emendas para o combate à Covid. Então, tudo isso resultou nesse. Nesse, nesse resultado que o senhor vai hoje apresentar. Mas eu queria só chamar a atenção: eu conversava ontem com membros do Poder Judiciário, professor Cleito, e, e num determinado momento eu questionei aos, alguns membros do Poder Judiciário é, o, os resultados para a saúde pública e para o povo brasileiro dessas eleições que nós enfrentamos. Eu não tenho dúvidas, eu não tenho dúvidas de que esse gráfico que está ascendente agora nos, nas últimas, nos últimos dias, nas, principalmente na última semana, ela, é, está, ele está acontecendo em decorrência da, vamos dizer assim, do, do período eleitoral. O juiz, um determinado membro do Poder Judiciário, me falou assim, mas deputado Carlos, nós tomamos todos os cuidados, nas gabinas de votação, nós tínhamos lá o álcool gel, não entrava ninguém sem máscara. O distanciamento social, a pessoa mostrava o seu título com um distanciamento de um metro e meio. Você higienizava as mãos, votava, voltava, higienizava novamente. Então a justiça está em paz. A consciência do Poder Judiciário está em paz. Não é só o momento da, da votação que transcorreu impecavelmente. O problema maior foi, foram os 45 dias que antecederam as eleições. E eu participei, não sei se os senhores participaram, mas eu participei de vários eventos é, em que praticamente só eu estava é, em um certo distanciamento e usando máscara. População participante, empolgada, não estava usando máscara, os contatos que eram feitos, o transporte de eleitores, tudo isso. Resultou no que nós estamos vendo aqui. E quando ocorreu a decisão de adiar o período eleitoral, é, fizeram tudo certo, mas esqueceram de um só detalhe: a pandemia não teria como acabar no mês de novembro, como não vai acabar no mês de dezembro, como não vai acabar no mês de janeiro, e nem fevereiro, e nem março, até que a gente tenha pelo menos uma vacina com seguro e eficaz disponibilizado para todo o povo do nosso país. Então, eu não estou querendo aqui achar culpado, mas muita gente acha que, que houve né, uma, uma flexibilização exagerada, que houve que não houve uma fiscalização rigorosa, que a culpa é, é dos gestores. É, nada, nada, nada. A culpa foi única e exclusivamente da população que não se cuidou no período eleitoral. As eleições, para mim, elas não aconteceram no dia 15 de novembro. 15 de novembro foi o último dia de um período de 45 dias. Isso é lamentável. Eu, eu quero deixar aqui expressamente né, a minha indignação por tudo isso, porque nós achávamos e tínhamos já dito isso antes de, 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 de se decidirem adiar as eleições de que era impossível que nós tivéssemos eleições seguras em 2020 e foi exatamente o que ocorreu. Milhares de brasileiros vão perder as suas vidas em decorrência desse aumento dos casos que está ocorrendo aqui no Brasil. Não acredito numa segunda onda, pelo menos o secretário terá condições técnicas de nos falar isso. Acredito sim, foi na é, vamos dizer assim na na, na, na falta, né? De cuidados maiores da população, principalmente do interior de Minas. Você vai lá no norte de Minas, nós estávamos na área verde, lá no, na, na, quase tudo flexibilizando, já prestes a, a abrir as nossas escolas, e houve, no, na última semana, um aumento de 178% do número de casos e mortes que está que aconteceram, me parece que em quase todo o Brasil. Então, secretário, eu, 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 eu quero. Né, dizer que eu estou muito, muito feliz aí com os resultados, mas eu estou muito preocupado com o que a gente vai ver, vai, vai ver aí pela frente, com o que nós vamos passar aí pela, pela frente. Eu peço ao senhor que, que tome as medidas que forem necessárias tomar. É, eu sei que o senhor é um homem de coragem, é um homem que, que tem muita responsabilidade no cargo. E a Secretaria de Saúde tem agora a grave missão nas suas mãos de, de poder agir implacavelmente nesse momento que nós estamos vivendo, para ver se a gente volta novamente aquele curso natural que a gente estava aí né, é, acontecendo aqui no nosso país. E uma outra maneira que eu queria pedir ao senhor também é que o senhor detenha uma atenção especial também nessa reunião sobre o problema da, das vacinas. A gente fica muito preocupado aí. Porque você vê que o Estado do Rio, você tem lá a Fiocruz, que está lá dentro do Rio, e quando se fala em Fiocruz, fala no Rio de Janeiro. Você tem lá o Instituto Butantan em São Paulo, que quando se faz uma vacina do Butantan, também se... Você, você realça o Estado de São Paulo. Em Minas Gerais, nós queremos saber o que está que acontecendo, quais foram as medidas tomadas para que a gente possa ter aqui, o mais rapidamente possível, uma vacina disponibilizada para os 22 milhões de brasileiros. É... Eu, eu registro aqui a presença do companheiro Raul Belém, nosso líder do governo. Registro a presença do deputado Zé Reis e o deputado Bartô, que também está aqui presente. E nesse momento nós passamos a palavra ao senhor secretário de saúde, doutor casa Eduardo, sem antes registrar também a presença do deputado Inácio Franco. O senhor tem a palavra, secretário. Você começa a apresentação, por favor? Ok. É, bom dia a todos, bom dia, presidente Carlos Pimenta, senhores deputados, é, todos que nos assistem. Eu trago aqui hoje uma avaliação da Secretaria Estadual de Saúde em relação ao enfrentamento à pandemia do Covid-19. E também o desempenho financeiro nosso de janeiro a agosto de 2019, né? é, conforme a é, Assembleia fiscaliza. Por favor. Ótimo. Então, eu acho que é, é importante nós é, começarmos passando primeiro o que era o cenário inicial da pandemia. Isso entre fevereiro e março, especialmente em fevereiro ainda, quando nós vimos a pandemia chegando na Europa, nós fizemos o, o primeiro plano de contingência eh, do país, um plano de contingência do Estado de Minas Gerais. E isso nós procuramos antecipar realmente, porque nós sabemos que Minas é muito grande e nós precisaríamos descentralizar o plano de contingência para que cada região tivesse o seu mais adaptado, mais customizado. Então, esse cenário nós tínhamos uma, um sistema de saúde em poli, possível colapso, uma necessidade de ofertar equipamentos de proteção individual. isso em fevereiro, nós vimos que faltava no mundo inteiro, Europa tinha falta, Estados Unidos tinha falta. o número de respiradores era insuficiente diante da demanda esperada. nós tínhamos um número de leitos hospitalares insuficientes para, também para a demanda esperada. Uma necessidade de aumento do número de testes diagnósticos, ou seja, naquela época estavam chegando, sequer nós sabíamos a fidelidade desses testes diagnósticos. A necessidade de aumentar o quantitativo de RH apto e qualificado. Isso, para nós, era um maior desafio, porque para se formar recurso humano não se forma em um mês ou dois meses. E coordenar também o transporte sanitário e a regulação isso é, é, é um plano de fundo que muitas vezes não é visto mas que do ponto de vista de impacto assistencial é muito importante e faz parte da secretaria coordenar isso próximo então eu, dentro do nosso plano de contingência o objetivo principal que nós traçamos foi evitar mortes por desassistência eu acho que isso é muito importante nós reforçamos isso inúmeras vezes porque efetivamente é a única ação que nós conseguimos fazer no enfrentamento à, à pandemia. É evitar que aquelas pessoas que podem ser tratadas, que podem ser atendidas, acolhidas, elas tenham o tratamento. Porque se, infelizmente, a doença for muito grave, a pessoa tendo o tratamento, algumas acabam por falecer, mas o nosso objetivo principal era evitar a morte por desassistência. Dentro desse contexto, nós fizemos um mapeamento da capacidade de aumento de leitos de UTI. Nós tínhamos, à época, 2.072 leitos adultos ativos, fizemos um, uma projeção de que seriam necessários em torno de 3.500 leitos, sendo que nós atingimos, no pico da nossa mobilização de leitos, 4 mil leitos no Estado, ou seja, nós passamos o que era o projetado. É, fizemos um processo de credenciamento de leitos pelo Estado. É importante reforçar que normalmente quem habilita, quem custeia leitos de terapia intensiva é o governo federal, mas sabendo que poderia haver um descompasso, nós fizemos o nosso processo de credenciamento no sentido de dar suporte caso houvesse necessidade. Tivemos então a elaboração de planos de contingência macrorregionais. E essa é uma característica do Estado de Minas, o único estado da federação que fez isso, ou seja, nós descentralizamos os planos de contingência para que a adaptação do plano de contingência fosse o mais próximo da realidade local. E isso se mostrou muito benéfico ao longo do tempo. Indicamos a suspensão de cirurgias eletivas para a disponibilização de leitos. Isso é muito importante porque na época, né, a época em fevereiro e março, as cirurgias eletivas, elas poderiam ocupar leitos, consumir equipamentos de proteção individual e também consumir os anestésicos, sedativos e outros medicamentos que todos nós precisávamos ter um aprovisionamento para o pico que se esperava. Aquisição de kits estaduais para leitos de UTI, ou seja, nós compramos respiradores, compramos monitores, bombas de fusão e até leitos, né, camas propriamente ditas para que nós pudéssemos dar suporte, a expansão de leitos que nós teríamos. E também compramos kits de exame PCR. O kit de exame, isso normalmente é obrigação do Ministério, dentro da regulação do SUS, mas nós sabíamos que poderia haver também descompasso e compramos para o Estado. Pode passar. É, então, nós criamos um, uma ferramenta de gestão que foi a sala de situação, com o objetivo de nós termos a centralização dos dados e das ações dentro do Estado. Ou seja, tudo que chegasse à secretaria passaria pela sala de situação. Então, essa sala tinha a função de ter um monitoramento epidemiológico, a geração de dados para o COIS, que é o Centro de Operações Emergência em Saúde, e para o Minas Consciente, dados para tomadas de decisões, ou seja, diariamente eu e a equipe demandávamos a sala de situação, como está, não sei aonde, como está a região tal, está piorando, não está piorando. E nós temos vários BIAs né, que nos dão a, as informações necessárias. E, e o objetivo também foi de dar transparência transparência das ações da Secretaria a ponto de nós tivermos, é, termos atingido 100 pontos no Índice Nacional de Transparência da Covid. Isso, para nós, é muito importante, porque é, leva à sociedade o que nós estamos fazendo. Pode passar. Além disso, nessa sala de situação, nós geramos 269 boletins epidemiológicos diários, que nós geramos até hoje, 19 boletins especiais semanais, boletins sobre ocupação de leitos, dimensionamento de leitos, sobre exames, sobre estruturação da rede como um todo. A sala, ela está associada ao CIEVES, ou seja, ao Centro de Informação Estratégica em Vigilância em Saúde. O CIEVES é o nosso sentinela principal, tudo que acontece... Não só em relação à Covid, mas às demais doenças que continuam acontecendo, o CIEVES é a porta de entrada, onde nós ficamos sabendo através da notificação o que está acontecendo no estado como um todo. E essa sala de situação ela consolida também dados de diversos sistemas do CIVEP gripe, SUSVS, é, SUS o SUS sistema de mortalidade e dados internos da SES. Essa consolidação de dados ela para nós foi tão importante que recentemente eu estive no ministério discutindo com, a, com o secretário de assistência especializada em saúde e ele próprio pediu para a gente repassar é, a, a nossa técnica ou como nós estamos consolidando que isso fez com que nós tivéssemos informações muito confiáveis e além disso, ou seja, a sala de situação traz res, é, é, respostas, demandas imediatas. Se nós precisamos de um dado de urgência, quem nos fornece é a sala de situação. Pode passar. Então, dentro desse todo, nós fizemos protocolos clínicos de atendimento. Eu acho que é importante, uma vez que nós estamos sendo assistido por todo o Estado hoje, a Secretaria Estadual de Saúde ela tem um sem número de protocolos, notas técnicas e orientações para a sociedade Minas Gerais. Qualquer cidadão, qualquer gestor de saúde que quiser ter orientação em praticamente tudo que tem relação com a nossa rede e com a Covid-19 ele encontra no site da secretaria. Manual de diagnóstico, é, protocolo de uma forma geral, as orientações do, do, dos planos macro-regionais. Então, nós temos toda essa rotina, que é a rotina de comunicar com a sociedade. Pode passar. E também nós tivemos, agora recentemente, é, projetos e ações com o objetivo de retomar as ações rotineiras, ou seja, em algum momento, em fevereiro e março, nós tivemos realmente fazer uma interrupção grande no que vinha sendo é, é feito no Estado, toda a, a organização que a gente estava dando. Dentro dessa interrupção, nós rapidamente estruturamos a rede, rapidamente, em três meses, nós já tínhamos uma rede estruturada para enfrentamento à Covid. E à medida que a situação epidemiológica foi permitindo, nós começamos a sinalizar uma retomada do nosso dia a dia. A perspectiva que nós temos é que. É, no universo de tempo talvez não tão longo, a COVID será mais uma das doenças que a Secretaria Estadual de Saúde tem na sua rotina de monitoramento. Então, dentro dessas retomadas, nós tivemos o Plano Minas Consciente. O Minas Consciente ele foi o primeiro plano nacional de compatibilização entre a necessidade de retomar várias ações é, do, no Estado e compatibilizar com a COVID-19. Nós temos o Centro Mineiro de, de Controle de Doenças, Pesquisa e Vigilância. Isso aí é uma ação que nós integramos toda a, a rede da saúde, ou seja, não só a Secretaria Estadual de Saúde, como todas as nossas vinculadas, e também laboratórios que nós temos ao, é, espalhados pelo Estado. Nós temos um plano de contingência para vacinação contra a COVID. Esse plano de contingência ele está em, em ação, está sendo estruturado Há mais de dois meses, ele tem por objetivo que o Estado esteja 100% pronto caso chegue uma vacina e essa vacina esteja é, em condição de ser aplicada na sociedade. Hoje nós já adquirimos é, seringas, agulhas, elas já chegaram, mais de 35 milhões já estão é, com ordem de fornecimento prontas e chegando no Estado, nós já dimensionamos a rede. Além disso, também nós temos até a preocupação com a logística e distribuição. Né, é, é, essas vacinas devido à demanda que nós temos é, nós temos preocupação inclusive com risco de assalto essas coisas ou seja é, é uma logística que está sendo muito discutida inclusive com as demais secretarias principalmente a, a polícia militar que tem nos dado um apoio muito grande e nesse contexto eu queria agradecer a todas as secretarias do estado assim nós tivemos um apoio de todo o estado realmente nós temos hoje a polícia militar as demais secretarias é, dentro do, do comitê é, que nós temos, nós temos, inclusive, bombeiros militares participando do nosso COES, participando da sala de situação. Ou seja, a integração está muito grande no enfrentamento da COVID. Nós temos uma ação, ação que chama Cuida de Minas. Essa ação já é de retomada. Ou seja, nós claramente identificamos que, à medida que nós enfrentávamos a COVID, algumas, algumas ações de Estado ficaram fragilizadas e essa, essas ações elas precisavam ser reorganizadas dentro da rede e isso gerou uma ação que chama Cuida de Minas hoje nós já temos vários protocolos vinculados a isso protocolo vinculado de é, é, orientando a retomada de consultas especializadas orientando a retomada da atenção nas unidades básicas de saúde como transportar pacientes então esse Cuida de Minas é muito descritivo no sentido de orientar Toda a rede. Nós, é, ao longo desse tempo, aprovamos a nova política hospitalar de Minas Gerais. Essa nova política hospitalar ela tem um foco muito grande em entrega de valor para o cidadão. Essa entrega de valor ela busca o atendimento certo, da forma certa, da forma esperada também pelo cidadão. É, orientamos a retomada gradual das cirurgias eletivas, ou seja, no início foi suspenso e depois, agora, orientado. Essa retomada gradual fez com que nós tivéssemos a necessidade de realocar alguns leitos de Covid, que estavam exclusivos para Covid, nas cirurgias eletivas, isso impactou um pouco em ocupação de leitos, mas é desculpem, era muito importante porque não dá para ficar parado é, com o restante da saúde, igual o nosso presidente Castro Pimenta falou. Então essa retomada já está orientada mas isso, naturalmente, tem todo o um monitoramento nosso, caso haja necessidade, nós realocamos é, leitos que hoje estão em eletivas para a COVID. Né? E, e, e tem também ações que são ações igual o Nages em Casa, o Nages em Casa é, em casa é um, uma das ações de entrega de medicamentos judicializados direto na casa das pessoas para evitar filas nas farmácias. Naturalmente, o Estado é muito grande, tem... Alguns lugares que nós temos um pouco mais de dificuldade de chegar, mas principalmente onde nós temos muita fila, que são as cidades maiores, nós conseguimos avançar muito nisso. Pode passar. Então, em relação ao orçamento 2019, eu vou tentar ser bastante objetivo aqui, para não ficar extenso. Pode passar. É, a execução física orçamentária, então, entre janeiro e agosto. Tá? O Saúde em Redes é, é um dos programas nossos, que era, o objetivo era estruturar a atenção primária. Esse programa, ele teve que ser interrompido, porque, principalmente, a, a, a principal ação desse programa é treinamento, é reunir pessoas e é, fazer o treinamento, e no momento de, de necessidade de distanciamento, não tem como nós reunirmos pessoas. Né? esse programa ele será retomado já está tudo certo logo agora no início de janeiro desde que as condições sanitárias permitam a estruturação da atenção primária à saúde nós é, repassamos 376 milhões de reais para a rede até agosto lembrando que isso desde 2014 não se tinha repasse de forma importante é, ano passado nós começamos esse ano nós conseguimos fazer um grande avanço nesse sentido de valores a promoção de equidade e atenção à saúde dos grupos de indivíduos, isso era também ações que e nós tínhamos, é, estavam interrompidas praticamente desde 2014, e que esse ano nós conseguimos é, já retornar com financiamento, pode passar. É, o apoio e fortalecimento da rede com, da pessoa com deficiência, né? é, nós fizemos um, um aporte já de 9 milhões. Isso até agosto com despesa liquidada de 11 milhões. A regulação do acesso, nós investimos 560 milhões de financeiro. A rede psicossocial, nós investimos 39 milhões de financeiro até agosto. O apoio e fortalecimento à atenção especializada, 83 milhões, e o apoio e fortalecimento à rede de atenção à saúde da mulher, 20 milhões até agosto. Pode passar. É, além disso, o abastecimento de medicamentos, nós fizemos um, um investimento de 154 milhões de reais, é a estruturação da assistência farmacêutica em 2 milhões. Isso é importante lembrar que esse abastecimento de medicamentos, ele, ano passado, ele foi retomado é, na, na, em grande parte e esse ano nós estamos trabalhando na plenitude. Pode passar. A implantação da política de atenção hospitalar, né, que é o Hospital Plataforma são os hospitais de pequeno porte que nós estamos revocacionando. Nós começamos a, a, a essa implantação esse ano, já fizemos algum aporte financeiro. Na verdade, isso é só a criação da política. Né? E a implantação da política de atenção hospitalar, do valor em saúde, que é, é o substituto do Proosp, nós hoje já estamos com 224 milhões é, investidos, isso até agosto. A implantação dos hospitais regionais, nós estamos é, é, organizando o projeto ainda e buscando a forma de viabilizar esse projeto. A implantação e manutenção do SAMU regional, nós tivemos até agosto uma transferência de 50 milhões para a rede. E a implantação e manutenção da rede de urgência-emergência, com 168 milhões até agosto. Pode passar. Além disso, nós temos ações de, de gestão, né, que é o Inove e qualifica SES, que são ações internas com milhões; a um, gestão regional, que é a gestão das nossas regionais, 36 milhões; o atendimento a medidas judiciais, que 121 milhões. Isso dá para ter uma ideia do, do impacto da judicialização na saúde e a promoção e fortalecimento da participação do controle social na área da saúde que é o, o, a estruturação do Conselho Estadual de Saúde, com R$ 883 mil reais até agosto. Pode passar. Então, de uma forma geral, o resumo é que, até agosto, nós tínhamos um crédito autorizado de R$ bilhões bilhões, um valor empenhado de R$ 5,292 dois até agosto, isso correspondia a 77% dos nossos 12%, e um valor pago de 2.663, que seria 39% do que seria do orçamento. Pode passar. E os benefícios alcançados, que de uma forma resumida nós temos na atenção primária 391 milhões, então, na secundária 152 milhões, na terciária 560 milhões, na assistência farmacêutica 156 milhões. Na política estadual de atenção hospitalar, 218 milhões. Na vigilância, 103 Na gestão do SUS, 159 milhões. E no enfrentamento da Covid, em políticas específicas para a Covid, 126 milhões. Pode passar. É dentro do cenário atual. Então, como que nós estamos hoje em relação ao enfrentamento da Covid? Pode passar. Hoje, o nosso boletim, ele notifica 17 óbitos que foram consolidados, com 1.081 casos confirmados nas últimas 24 horas. Eu faço questão aqui de ressaltar que esses óbitos confirmados, eles não significam que foram pessoas que faleceram no dia de ontem. Tá? Esses óbitos foram confirmados, que eles foram notificados e consolidados pela Secretaria Estadual de Saúde no dia de ontem. Eles são óbitos que podem ter ocorrido ontem ou podem ter ocorrido em dias anteriores, mas que foram notificados ontem. Pode passar. Quando nós avaliamos a positividade do exame RT-PCR, essa positividade ela significa qual que é a chance de uma pessoa que procurou assistência médica e tem sintomas gripais estar com a COVID. Esse que é a forma de interpretar. Nós tivemos uma positividade de 35% na 26ª semana epidemiológica, quando nós tivemos o pico, chegamos a ter 20% de positividade há quatro semanas atrás, e essa semana nós estamos até o momento com, com 28% de positividade. Isso pode flutuar um pouco até a consolidação na quarta-feira, quando nós fechamos a semana anterior. Pode passar. Em relação à incidência da síndrome respiratória aguda grave por 100 mil habitantes... Nós vimos também que na 26a semana epidemiológica nós tivemos um pico e, de lá para frente, veio caindo progressivamente. Isso mostra que, de uma forma geral, no, no, no contexto da epidemia, nós tivemos uma redução progressiva de pessoas com problemas respiratórios de julho para cá. Pode passar. Quando essa síndrome respiratória aguda grave é confirmada com a COVID, nós temos esse gráfico, que ele é muito semelhante também ao anterior, em que nós vimos um aumento de casos entre a 26ª e 28 semana epidemiológica e de lá para cá, uma tendência de queda. Pode passar. Em relação aos óbitos por data da semana epidemiológica, ela também tem um padrão, ou seja, nós vimos o, o, o pico de óbitos constatados, ou seja, a data real do óbito, por volta do dia, das 30 semana epidemiológica, de lá para cá, uma tendência à queda, que, que se acentuou depois da 41ª, 42 semana epidemiológica, e agora nós estamos acompanhando para ver o impacto desse aumento de, de casos que nós estamos vendo nos últimos dez dias. Pode passar. Aqui é para enfatizar essa diferença entre o óbitos por data de ocorrência e o óbito por data de notificação, ou seja, em azul está a data da notificação e em, amarelo, em vermelho data da ocorrência. Nós vemos que as notificações elas flutuam muito, porque depende das secretarias municipais de saúde, se elas funcionam sábado e domingo, se não funcionam, então nós temos uma flutuação muito grande. Já a tendência do óbito por ocorrência, realmente, que é a data da constatação do óbito, nós vemos uma tendência mais homogênea eh, e uma flutuação menor. Pode passar. Eh, isso é quando nós pegamos o, o, o de setembro para cá, separando nitidamente, enquanto uma flutua muito, a outra tende a ser um pouco mais homogênea. Pode passar. E aqui é a média de óbitos por data da ocorrência, quando nós fazemos a média a cada sete dias, né, nos últimos sete dias. Então, nós vemos que no final de julho nós tivemos um pico, de lá para cá uma tendência progressiva, com algumas flutuações, mas uma tendência progressiva de redução de casos. É, chama atenção no dia 14 de setembro, que dá para ver ali uma pequena elevação. Essa pequena elevação tem alguma relação com o feriado, né? que nós tivemos a, uma movimentação muito grande. Então, isso mostra que períodos de aglomeração levam sim aumento de casos 10 a 15 dias depois. Pode passar. Em relação ao coeficiente de incidência, Covid-19, nós hoje somos o segundo estado da federação com menor coeficiente de incidência, abaixo da média Brasil. Pode passar. Em relação ao coeficiente de mortalidade da Covid-19 por 100 mil habitantes, Minas Gerais é o estado com menor mortalidade da, da União. Né? É, isso mostra que muitas das medidas que todo o sistema de saúde do estado adotou isso eu entendo que tem sim relação com o governo do estado, secretaria de Estadual de saúde, mas também com os, com os governos municipais e também com os nossos prestadores que muito nos ajudaram ao longo desse enfrentamento. Pode passar. Então, os dados do BI, né, que é a nossa sala de situação, como que nós enxergamos o estado? Pode passar. Hoje, né, na, na verdade ontem, nós tínhamos esse mapa, ou seja, 65% de ocupação dos leitos de terapia intensiva no estado, dos 3.679 leitos. Que nós tínhamos no SUS, nós temos 2.366 360 leitos ocupados, e desses 2.360, 741 com suspeita de Covid. Esse era o cenário que nós tínhamos. Pode passar. Quando nós vemos leitos de enfermaria com 65% de ocupação, na rede nós temos 21 mil leitos de enfermaria, 13 mil deles ocupados, sendo 1.265 ocupados com suspeita de Covid. Pode passar. Diariamente o nosso sistema de informação ele traz um, um, uma avaliação de todos os municípios e qual que é a incidência e a ocupação de Covid que nós temos. E esse sistema de, de informação ele nos sinaliza quais são as regiões que nós temos que ficar mais atento para ou redistribuir a regulação dos pacientes ou tomar intervenção. E a gente efetivamente entra em contato quase que diário com com, com os Gestores municipais, ou Secretaria Municipal de Saúde, ou os próprios prefeitos, para poder dar um direcionamento aonde nós temos um aumento de casos e, e saber o que, é que está acontecendo. Às vezes, o que nós enxergamos aqui é simplesmente erro de alimentação, às vezes, nem é ocupação de leitos, outras vezes, acaba sendo. Então, nós temos esse painel global. Pode passar, que é depois. Pode passar. É isso que é depois avaliado e destrinchado em painéis a, em cada município. Esses painéis, eles nos dão percentual de leitos de UTI ocupado, os exclusivos, COVID, os leitos de enfermaria, quantos leitos livres nós temos na rede, é, quais, como que está a ocupação da enfermaria, como que está a ocupação da terapia intensiva, inclusive no sentido da flutuação de leitos, se esses leitos são exclusivos covid, se não são, e como que está o diagnóstico de casos, ou seja a média móvel de casos diagnosticados e também a média móvel de óbitos. Então à direita dá para vocês notarem que nós tivemos um aumento real, sensível de casos diagnosticados, mas que ainda não impactaram sobremaneira nos óbitos é, é, que nós estamos vendo. Isso tem, pode ter duas explicações. Uma é que nós estamos tratando melhor, pode ser uma, uma explicação. Outra explicação é que da pessoa que tem um diagnóstico, a ela ficar grave, internar em terapia intensiva. Infelizmente, era óbito tem um intervalo de tempo. Esse intervalo de tempo costuma ser de 10 a 14 dias também. Então, às vezes a gente pode ver vir a haver aumento dos óbitos nos, nos próximos dias. Pode passar. E o monitoramento então da Secretaria Estadual de Saúde, como que ele é feito, né? Pode passar. Nós acompanhamos o RTPCR, o RTPCR, pcr oh, minto, o RT, é a taxa de transmissão, ou seja, uma pessoa passa para quantas? Se uma passa para uma exatamente, está mantido. Se passa para menos de uma, está reduzindo, ou se passa para mais de uma, está com a tendência a aumento. É, isso é importante porque isso faz a relação com os dias anteriores. Então, quando nós estamos com a alta incidência, supondo, se eu tenho mil pessoas infectadas hoje, e mil pessoas passam para mil pessoas, o RT, ele mantém em um, está exato. Mas, igual nós estamos no momento de grande queda, se eu tenho 100 pessoas infectadas, que é bem menos do que mil, mas 100 passa para 100, 110, eu já tenho um RT de 1,1%. Então, dá uma sensação que está crescendo muito, mas às vezes é por causa que, é, que o referencial é muito baixo. Pode passar. A projeção de casos e óbitos. Nós temos duas curvas de projeção que nós acompanhamos. Em azul, é o que nós estamos medindo. Né? Nós vemos que ou, há uma tendência de queda, sendo que nos casos à esquerda, nós vemos um, um aumento recente. E nos óbitos nós tivemos um, um aumento, um desequilíbrio, mas isso foi por conta do problema que houve no DataSUS em Brasília, que nós ficamos praticamente uma semana sem alimentar dados de óbitos. Então, houve uma queda muito grande, na medida que depois, o dia que alimentou, um pico muito alto. Isso deve haver uma correção ao longo da, da, dessa semana na nossa próxima avaliação. Pode passar. É, esse dado para nós é importante, baseado em tudo que nós vemos, nós tentamos fazer uma projeção de ocupação de leitos. O que, que é isso? Se a epidemia continuar como está hoje, que dia nós teremos uma tendência à ocupação plena dos leitos do Estado? Isso para nós é importante porque nós fazemos isso não só no Estado como um todo, que é o que vocês estão vendo aqui, mas também fazemos por macro e micro região de saúde. Então, é como se fosse é, um sensor de esgotamento de leitos. Eu preciso ter uma noção exata de qual é o tempo que eu vou ficar sem leitos se a epidemia continuar como está, porque isso direciona ações, tanto ações de controle, de redução da circulação de pessoas, como ações também de ampliação de leitos. Então, é, isso dá para a gente ter uma ideia de esgotamento. Ou seja, se o RT continuasse como ele está hoje, nós teríamos uma tendência de esgotamento de leito após janeiro de 2021. Se ele caísse para 0,96, nós não teríamos mais tendência de esgotamento de leitos. E se ele passasse para 1,2, ou seja, um, um, um aumento importante, essa tendência de esgotamento seria mais curta. Pode passar. Em relação a, a, a testes, né, exames que nós fizemos. Hoje nós temos de RTPCR no estado 587 mil exames rela, eh, realizados. E também testes rápidos, nós temos um milhão 106 exames realizados. Pode passar. É, aqui é, é importante, eu fiz questão de trazer esse, essa projeção, porque isso mostra o esforço que nós fizemos na Secretaria para ativar toda a nossa rede de laboratórios, ou seja, todos os laboratórios do Estado que tinham condições de fazerem o exame para. É, a identificação do, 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 da, da, do SARS-CoV né, do coronavírus, nós fomos ativando ao longo da epidemia de forma que hoje nós temos um número grande de laboratórios espalhados pelo Estado e esses laboratórios eles nos dão uma capacidade operacional de até 8 mil exames dia caso se faça necessário. Isso permitiu com que nós, no último mês, passássemos a orientar a rede, a testar todas as pessoas que tivessem sintomas, tanto sintomas graves como sintomas leves. Isso, naturalmente, repercute no aumento do número de casos diagnosticados, porque a gente está testando uma população que antes nós não testávamos, mas também estamos testando pessoas com menor gravidade. Isso significa que nós vamos ter, talvez, uma menor internação proporcional e uma menor mortalidade proporcional. Pode passar. Em relação aos repasses de recursos financeiros, nós temos um total de 2,2 bi de repasses vinculados, sendo 248 vinculados a recursos federais e um BI 987 vinculados a recursos estaduais. Pode passar. E os projetos e programas? Né? O que, que a gente está verificando e buscando para o futuro? Tanto o futuro precoce quanto o tardio? Pode passar. É, nós temos hoje um, uma plataforma que é o Saúde Digital MG. Essa plataforma, ela atende a, as pessoas com suspeita da COVID, é por telemedicina, ela tem uma parte de inteligência artificial e tem também uma parte de atendimento remoto, que aí eu agradeço à FEMIG, a toda a equipe da FEMIG, porque os profissionais de saúde, os médicos e os enfermeiros são oriundos da FEMIG e trabalham nessa plataforma além de voluntários que são voluntários eh, que fazem atenção psicológica. Pode passar. Tivemos parceria com Medicamento em Casa, nós já tínhamos um, um projeto de entrega de medicamento na casa das pessoas para evitar filas por busca de, de medicamentos, e esse projeto, ele permitiu que, que nós ativássemos rapidamente em algumas regionais de saúde, a entrega, nós fizemos mais de 23 mil entregas durante a epidemia. Isso tinha por objetivo evitar que pessoas de alto risco respiratório comparecessem às farmácias. Pode passar? Agora, nós estamos com orientação na rede. Tem inclusive um manual que tem no nosso site. E isso daí foi distribuído para todas as secretarias municipais de saúde. Um manual de rastreamento de contato. Isso, para nós, é a forma agora. Mais eficaz de evitar que a epidemia se alastre, ou seja, todos os, os, os sintomáticos. Nós temos que identificar os que tiveram contatos com eles e ir acompanhando, de forma que esses contactantes já, já fiquem em acompanhamento, para evitar que um contactante contamine outras pessoas. Pode passar. O Minas Consciente, ele, para nós, foi um, um programa muito importante, é um programa que será mantido enquanto. Houver necessidade de, de controle dessa epidemia, nós estamos hoje com 657 municípios, na onda vermelha, duas macro-regiões, na onda amarela, três macro-regiões e na onda verde, nove macro-regiões. Pode passar. O Nages em Casa, né, que foi aquele projeto que eu falei lá no início, hoje nós estamos buscando a entrega de medicamentos. Na casa das pessoas, isso para nós vai trazer, primeiro, uma diminuição do estoque dentro das nossas farmácias, diminuição da estrutura da gente ter uma farmácia de medicamentos judicializados, uma entrega no prazo para as pessoas, isso evita que tenha é, retorno ao judiciário. Né? É, então, e além disso também, nós conseguimos transformar e ter um acordo. Com a justiça de poder entregar os medicamentos de forma genérica né? e não com marcas. Isso para nós é muito importante na forma de aquisição desses medicamentos. Facilita muito que nós tenhamos os medicamentos para entregar à sociedade. Pode passar. Além disso, então, nós temos hoje, do ponto de vista de comunicação e padronização das nossas ações, um site, é um site que tem todos os dados, todos que nós temos na Secretaria. Desde o nosso BI a todas as nossas normatizações, a, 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 aos protocolos, as notas técnicas nós temos no site e esse objetivo é que todo cidadão tenha acesso à comunicação. Pode passar. É, em relação à vacina, a vacina nós temos hoje uma definição muito clara é, que quem vai adquirir essa vacina através do Programa Nacional de Imunização é o governo federal, isso, o Conselho Nacional de Secretários de Saúde e o Conselho Nacional dos Secretários Municipais de Saúde, junto com o Ministério da Saúde já tiveram esse acordo, ou seja, o ministério que irá comprar, o ministério que irá fornecer aos estados, então independente do estado que possa vir a produzir ou não, a exemplo de nós que produzimos a vacina de meningite C na Funed, que nós produzimos a vacina, entregamos para o Ministério, e depois o Ministério redistribui, inclusive mandando para Minas, isso é o que vai acontecer. Ou seja, se essas vacinas forem produzidas na Fiocruz, no Butantã, ou importadas diretamente, elas serão encaminhadas ao Ministério e do Ministério distribuída para os estados. Isso daí já está bem consolidado, é porque o, o, o SUS ele funciona desse jeito. E a opção de todos foi manter como o SUS funciona. Né? O Estado de Minas ele tem um plano de contingência para a vacinação. Esse plano de contingência nós estamos em, em franca é, estruturação. Eu acredito que chegando a vacina em janeiro nós já teremos 100% da estrutura montada, desde recursos humanos treinados, contratados, é, seringas, agulhas e outros equipamentos já distribuídos e, inclusive a rede de frio 100% montada. Pode passar. Então, de uma forma geral, o que nós temos é que a, a FUNED ela está participando de algumas ações com o objetivo de pesquisa de vacina, pesquisa de soros. É, também nós estamos lá com a FUNED. Isso para nós é importante, muito no, no, na busca de novas tecnologias, de transferência de tecnologia. E o que eu queria reforçar aqui, a exemplo do que o presidente Carlos Pimenta falou. É que nós estamos vivendo um momento que é um momento de aumento de casos. Isso é nítido, nós estamos vendo com clareza. É Esse momento de aumento de casos tem sim relação com o aumento da, da, da contaminação e, consequentemente, uma diminuição do cuidado que as pessoas estão tendo em se proteger. Então, eu queria deixar aqui, no sentido de, de encerrar, uma mensagem. É fundamental. Que neste momento de aumento de casos, todas as pessoas que puderem ficar em casa, que fiquem em casa. Isso é bom, é importante. Aquelas que não puderem ficar em casa, que usem máscara ao máximo, porque a máscara além de proteger você contra o vírus, evita que se você estiver contaminado e assintomático também contamine outras pessoas. Se você tocar em qualquer Superfície, em qualquer objeto, cumprimentar outras pessoas, higienize a mão com álcool gel imediatamente. se evita o risco de contaminação. E, além disso, também é fundamental que todos mantenham um metro e meio de distância de outras pessoas. Se nós fizermos isso de forma rigorosa nesses próximos 15 dias, nós abortamos o crescimento de casos e voltamos àquela situação. Que é uma situação de baixa transmissão que nós estávamos. Então, eu queria fazer esse pedido à sociedade mineira de que nós tenhamos uma atenção muito grande nessas medidas para que nós é, venhamos a conter o crescimento de casos. Muito obrigado. Muito, bem. muito obrigado, secretário, e pela explanação. É, eu quero deixar muito claro aí que tudo que o secretário disse. Ele está, esse documento está de posse da Comissão de Saúde. Quem quiser pode procurar a Rose aqui na Comissão, que nós enviaremos imediatamente é, no, no, no e-mail de cada deputado que assim achar necessário. Muito bem. Nós temos aqui as inscrições é, e essas inscrições elas obedecem os critérios que foram aqui. Explicados no início. É, estão inscritos aí para poder usar da palavra. É, eu estou inscrito, mas eu vou deixar para poder falar no final. Está é, o doutor Paulo em primeiro lugar, o deputado Elita Arquini, em segundo lugar, o professor Cleito em terceiro lugar, o doutor Jean Freire, em quarto, Raul Belém, em quinto, Beatriz Cerqueira, em sexto, o Coronel Henrique, em sétimo, Laura Serrano. Aqui presente, agradeço a presença em oitavo, e o deputado Charles Santos, aqui presente também, é o nono. Então, nós vamos obedecer aquele critério. Nós vamos passar a palavra é, aos deputados que procederam às inscrições. No prazo de três minutos, os senhores deputados poderão fazer a inquisição, a, o questionamento, a pergunta ao secretário. O secretário também terá três minutos. Para a resposta, e depois nós, se necessário, voltaremos a palavra ao deputado que pediu a palavra para que ele possa também ter uma, uma outra, um outro momento, uma réplica, é, de mais dois minutos. Eu, é, tem, nós temos ali no telão, está tudo muito escrito, está tudo muito claro lá. Então, nós passamos imediatamente a palavra ao deputado doutor Paulo. É, para que possa fazer a sua, o seu questionamento, a sua fala, enfim, o senhor tem três minutos para poder usar da palavra. Bom dia a todos, bom dia a todos, bom dia deputado Carlos Pimenta, cumprimentá-lo pela, pelas suas palavras que falou é, todos os nossos anseios aí na sua primeira fala. Em nome do Senhor, cumprimento todos os membros da nossa Comissão de Saúde, que estão presentes, que estão remotos. E cumprimento também, em especial, o nosso secretário de Estado, Dr. Carlos Eduardo, que fez uma brilhante explanação de todos os trabalhos realizados nos últimos meses. Nós sabemos que a pandemia no Brasil ela afetou todos os estados. Em Minas Gerais, graças a Deus, graças ao trabalho do Estado, ao trabalho dos prefeitos, dos municípios, da Assembleia de Minas e da população que cooperou, nós tivemos índices baixos. E agradecer também o Secretário de Saúde por ter vindo, nos dado a honra de estar em Pouso Alegre dias atrás, visitando a nossa cidade. Secretário, gostaria de perguntar ao senhor é, duas perguntas básicas a primeira é que qual seria a orientação da secretaria de saúde do estado para com a secretaria de educação do estado para a volta às aulas acredito eu no início do ano que vem se isso está sendo conversado qual, é que ser, qual seria seriam as opções e qual seria a previsão que nós estamos aí acompanhando as redes sociais está tendo um descontentamento grande da população no que tange a saber ou não se os filhos voltam, se não voltam, uma mistura de escolas particulares com escolas públicas, sabendo que nenhum município vai voltar até então, não voltaria às aulas sem a volta das aulas no Estado, porque tem uma ligação muito íntima com relação ao Estado e município. Então, a primeira pergunta seria essa, o que nós podemos estar passando para a população nesse sentido? E uma segunda pergunta, o senhor já respondeu é, boa parte dela na sua explanação, que seria sobre a vacinação, as vacinas para as regionais, para o Estado de Minas Gerais, e se as regionais de saúde estão preparadas para receber essa vacina. E qual seria uma previsão aí mínima do recebimento dessas vacinas do Ministério da Saúde, conforme o senhor nos passou? E para finalizar, o senhor puder fazer também um pequeno comentário sobre as cirurgias eletivas, a, a volta das cirurgias e, e na sua totalidade, e levando em consideração essa nova onda que está se prevendo, esse aumento de casos recentes. Então seriam essas três perguntas. A primeira, relativa à volta às aulas, a segunda, o preparo das gerências de saúde para receber a vacina e a toda a logística, e terceiro, sobre as cirurgias eletivas em todo o nosso Estado. Seria isso por hora. Eu agradeço muito a participação do senhor, de toda a sua equipe e do nosso governador, Romeu Zema. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Paulo. Passa a palavra ao secretário. É, deputado doutor Paulo, obrigado pelas perguntas. É, em relação à, à educação, às voltas-aulas, nós sinalizamos há um mês e meio, dois meses atrás, sobre a possibilidade de se pensar em retornar às aulas, naturalmente, com protocolos rígidos, com necessidade de cuidado, de distanciamento, inclusive com uma, um recrutamento progressivo. Do, dos estudantes, isso para nós era importante, ou seja, é, recrutar aos poucos os estudantes para que nós pudéssemos avaliar o impacto de retorno às aulas. O que nós vemos em relação a retorno às aulas é que é uma população de, de baixa idade, isso significa que o risco individual de cada estudante de ter uma doença grave é pequeno. É, os estudantes. Eles, quanto mais novos, mais difícil da gente manter um, um, um isolamento é muito, muito grande, mas também o risco é pequeno. Os professores, de uma forma geral, aí eles já têm condição de manter os cuidados, de manter máscaras, álcool. Né? Isso daí é, é, para nós chama atenção, porque é importante que nós entendamos que retornar às aulas vai ser um momento necessário para a sociedade. Eu me preocupo muito com nós não, não termos retornado ainda de uma forma geral. Né? Por que, que eu me preocupo? Porque dá a sensação de que eu não retorno agora, e eu retorno em breve, porque a epidemia vai ter passado e vai estar tudo bem. Eu não tenho essa convicção que em março nós estaremos bem, que em abril nós não teremos mais epidemia, eu quero crer que a vacina chegue né, e, e faça a sua função, mas me preocupa muito, nós temos, no ano que vem, mais um ano de escolas paradas e crianças sem é, instrução. Isso pode estar causando um prejuízo futuro muito grande para as nossas crianças, então é, para os nossos estudantes, e eu, eu, de uma forma geral, fico preocupado com isso. A Secretaria Estadual de Saúde, junto com a de Educação, nós montamos uma orientação baseada em três checagens. A primeira checagem é a checagem estadual, em que a saúde estadual e a educação estadual, elas avaliavam tanto os protocolos, o momento de retorno ou não, e também a forma de retorno. Isso nós tivemos uma ação muito grande, as duas secretarias. A segunda checagem a checagem local, municipal, em que os prefeitos avaliam... O senhor, o senhor pode continuar, nós vamos dar não, mais eu, eu vou três minutos. Eu, eu só queria pedir a gentileza às senhoras deputadas e aos senhores deputados, se possível, né, se atenham a uma pergunta, porque o doutor Paulo fez três, o secretário precisaria de pelo menos três minutos para receber cada uma delas. E nossa parte não tem nenhum problema, mas é, o problema todo é o horário que nós combinamos com o secretário, na parte da manhã e tal, senão nós vamos passar para a parte da tarde. Então, secretário, pediu pedi que o senhor fosse mais resumido nas suas respostas, para que todos possam participar. Então, o senhor tem ainda mais três minutos para responder as outras duas perguntas, deputado doutor Paulo. Tá. É, então, nós teríamos a checagem dos municípios, vendo a situação epidemiológica dos bem, municípios, bem. e no momento ainda é disponível o um ensino à distância na rede estadual, os pais a checagem parental definindo sobre o risco de retorno ou não. Se há uma convivência com idosos, se não há, então o nosso objetivo era esse. Em relação à vacinação, nós estamos prontos para vacinar, não há vacina ainda é, homologada no mundo que esteja pronta para se fazer uma campanha de vacinação. Nós tivemos muitas informações nesse final de semana sobre vacinas que estão tendo bons resultados. Então, eu acredito que entre fevereiro e março nós já tenhamos vacina para é, ofertar à população. E em relação às cirurgias eletivas, nós orientamos o retorno das cirurgias eletivas, estamos é, acompanhando para ver sobre ocupação de leitos e o risco de saturação de leitos, mas para o ano de 2021 nós teremos um, um projeto que será um projeto de tentativa de consumir muito. O volume das cirurgias eletivas que ficaram represadas. Em média, nós tínhamos em torno de 10 mil cirurgias eletivas por mês no Estado de Minas Gerais. Então, naturalmente, nós tivemos, além de uma fila histórica, um represamento maior e nós teremos um projeto que será um projeto com o objetivo de efetivamente fazer essa fila andar. Muito obrigado, secretário. Eu registro a presença do deputado Mauro Tramonte. Do deputado Ulisses Gomes e do deputado Guilherme da Cunha, que também estão, re... estão presentes remotamente. Eu volto a palavra ao doutor Paulo. Só tem mais dois minutos, doutor Paulo, para fazer suas considerações. Presidente, doutor Carlos, eu fiquei satisfeito com as respostas do secretário e vamos ajudá-lo, vamos ajudar nosso Estado a vencer essa pandemia e retomar. A nossa economia, o nosso Estado. Eu vou passar o meu tempo para os próximos colegas aí falar. Muito obrigado, viu? Obrigado, doutor Paulo. Antes também, secretário, de registrar aí o, o, o trabalho espetacular que os membros dessa comissão têm feito, mesmo nas suas regiões. Eu faço questão de dizer isso, porque nós temos nessa comissão cinco deputados e todos nós nós pertencemos a uma região. Eu, lá no norte de Minas, eu trabalho, doutor Elitarquino, na região de Patos de Minas, doutor Paulo, no sul de Minas, em Pouso Alegre, doutor Jean, no Jequitinhonha e o deputado Doutor Wilson, ali na região de Muriaé. E nessa pandemia, eles não pararam um minuto sequer. O doutor Jean, inclusive, foi contaminado, teve que vir às pressas para Belo Horizonte, internou no hospital, e parece que é o Madre Tereza. Então, é esse trabalho que a gente tem feito, sempre. Né, expondo muitas vezes, mas sempre procurando é, ver em loco as dificuldades e todas elas foram repassadas ao senhor e eu agradeço mais uma vez a prontidão e a eficiência com que todos os nossos pleitos foram é, atendidos ou pelo menos encaminhados à secretaria. eu passo a palavra ao doutor Elitarquínio, nosso amigo deputado de vários mandatos na né, região de é de Patos de Minas, que tem feito um trabalho espetacular, mesmo na sua idade, pertencendo ao grupo de risco, e também não parou um minuto. Só tem três minutos, doutor Elita Arquino. Pois não. Eu quero inicialmente agradecer ao nosso presidente, Carlos Pimenta, pelo seu empenho, né, trabalhando dioturnamente nesse período tão difícil. Agradecer também a todos os componentes da Comissão de Saúde, os nossos colegas. E, sobretudo, o doutor Carlos Eduardo, pelo denodo, pelo empenho, pela dedicação que ele tem dispensado nesse momento tão importante. A gente sabe da complexidade que é a saúde. Ela é volumétrica, é multidimensional. Nós entendemos tudo isso, mas eu quero aqui apenas, Carlos Pimenta, já como você já me ajudou aí, foi meu mediador aí junto à secretaria mas nós temos aqui ainda, é, nós vamos apresentar aí que certamente ou provavelmente os nossos colegas podem assinar junto em nome da comissão, esse requerimento meu, eu quero pedir ao doutor Carlos Eduardo é, que é, ele veja atentamente o texto, da maneira que foi é, relatado, exatamente a solicitação. É exatamente em cima de detalhamento de todas essas 46 folhas que compôs a sua conferência aí, brilhante. E nós queremos agradecer por isso. Mas, o lado do público, existem muitas reclamações de atendimento político. E nós ouvimos, e somos os mediadores das pessoas, entendemos a dedicação de toda a secretaria, do governo, mas nós queremos mais alguns esclarecimentos, é, é sobre a destinação dos recursos né, durante esse período de pandemia que veio do governo federal, do governo estadual, é, com relação à saúde como um todo, além da Covid, que complica, a gente sabe, as urgências, emergências, cirurgias programadas, né, as comorbidades para também explicar as mortes. Mas o que nós queremos é assim um detalhamento maior, né, informações Técnicas que respeitem a lógica de funcionamento e organização da política de saúde sob o ponto de vista do Estado, política de saúde do Estado, conforme a hierarquia né? estrutural funcional do SUS. Muitas vezes eu mesmo senti isso, porque os respiradores foram primeiros para micro-regiões, quer dizer, aí está contrariando a, a, a hierarquia e. Patos ficou esperando muito mais tempo e foi entregue pelo governador em João Pinheiro. Foi vindo diretamente também do governo federal, que eu acho que teria que passar pela secretaria de saúde para respeitar. Mas eu sei que uma coisa é ciência, outra coisa é gripezinho, Eu sei disso. Então é só isso. O nosso colega, companheiro, né, tem sido companheiro nosso, o nosso secretário de Estado. E aqui a gente reclama muito, porque nós temos uma instituição da FEMIGA aqui, que é fronte nessa hora de guerra contra o vírus. É só isso que quero cumprimentá-lo, parabenizá-lo pelo denudo, pela dedicação. Muito obrigado. Agradeço ao deputado Elita Arquine, secretário. E, inclusive, eu tive a oportunidade de repassar para o senhor duas demandas importantes. Do deputado Elito Arquímho, não para ele, mas para a região dele, o senhor já está sabendo. Eu queria que o senhor também pudesse, na sua resposta, ter rápidos comentários a respeito dessas demandas que são legítimas, importantíssimas para a região ali do, de Patos de Minas, toda aquela micro- e macro região de Minas Gerais. Uma delas é a instalação do tomógrafo. O aparelho já está lá em Patos de Minas. É fundamental esse aparelho para o diagnóstico preciso de uma pneumonia causada pelo coronavírus. Né? Sem esse aparelho, muitas vezes, você fica muito na dúvida e uma tomografia bem feita dos pulmões, você vê aquelas imagens características. O aparelho já está lá. E ele já tinha pedido isso há mais tempo ao presidente da FEMIG, nos foi prometido resolver em 90 dias e já se transcorreram muito mais do que isso. E a outra emenda do doutor Eli também para o Hospital da FEMIG, Hospital do Estado, que é aquisição de um arco cirúrgico, com recursos provenientes de emendas do deputado Elita Arquínio, para poder operar aquelas pseudoartroses, aquelas pacientes já crônicos, com fraturas é, mal consolidadas, enfim. Então, eu queria também que o senhor pudesse nos dar aí uma informação, não sei se o senhor teria condições de nos informar com precisão nessa reunião, por estar afeito mais a FEMIG. Mas eu confesso que eu estou recorrendo ao senhor, porque ficou a desejar as informações precisas por parte da FEMIG ao nosso decano e colega, deputado Elitarquine. Então, obrigado, deputado Elitarquine. É, em relação ao a, a Hospital Público, é, Antônio Dias, né? lá de, de Patos de Minas, o, o, o tomógrafo já está no hospital e, e nós estamos agora concluindo a obra de instalação, ou seja, o, é, primeiro tem que estar a estrutura pronta para se instalar o tomógrafo, segundo a orientação da gestão da FEMIG, nós teremos essa obra concluída até dezembro e já começaremos a instalar o, o, o tomógrafo. Em relação ao arco cirúrgico, a FEMIG está pegando carona numa ata de Fortaleza, e isso vai facilitar muito a aquisição imediata do arco cirúrgico. Então, eu acho que esse processo estará é, muito adiantado e não terá nenhuma limitação nesse sentido. É, em relação aos recursos, de uma forma geral, eu acho que cabe aqui nós enfatizarmos que tudo que nós fizemos foi muito técnico, tudo baseado no plano de contingência. O envio dos respiradores, ampliação de leitos, ou seja, além da Secretaria Estadual de Saúde, nós tivemos a participação da macro-região, tanto das Secretarias Municipais de Saúde, quanto do, da própria promotoria. Né? E, e, e é importante lembrar, assim, quando nós começamos a montar os leitos, na hora que nós, tinha, nós rodávamos aqui e vimos que uma região precisava de respiradores, é, essa região ela era. É, é, e nós perguntávamos para os gestores municipais e hospitalares com muita clareza: Você tem condição de abrir leitos em sete dias se eu te mandar os respiradores? Essa era a pergunta que nós fazíamos. Quando nós tínhamos a resposta: Sim, eu abrirei leito em sete dias, nós mandávamos o, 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 os equipamentos imediatamente. Quando nós tínhamos uma resposta negativa: Não, falta. No um sistema de gases, ou falta recurso humano, ou falta alguma coisa, o que nós fazíamos é chamar o segundo colocado e perguntar para ele: Você abre leito em sete dias? Se ele falava, Abro, a gente mandava para eles e aquele que estava guardando a, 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 o restante da estruturação ficava para a próxima rodada de envios de equipamentos. Então, foi essa lógica que nós fizemos com o objetivo de abrir leitos e não ficar com o equipamento parado. Né? Isso seria um risco muito grande a gente ficar com o equipamento parado é, no momento que precisava ter assistência. E, além disso, do ponto de vista de recursos, o que nós fizemos é, foi, a, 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 a exemplo do governo federal, parar de cobrar metas no repasse financeiro daquelas produções. Então, se nós orientamos parar de se fazer cirurgia letiva, não tinha lógica, nesse momento, a gente cobrar metas, então nós mantivemos a rede com financiamento adequado dentro do que era possível ao longo do tempo inteiro, à medida que agora as cirurgias eletivas estão retornando, aí sim nós vamos co co é, retornar com a cobrança de metas. Então, esses são dois exemplos até é, muito resumidos do, do que foi a gestão, ou seja, a gestão foi eminentemente técnica, nós nos preocupamos muito e não dá nenhuma conotação que levasse a desequilíbrio na rede, a não ser a abertura real dos leitos ou financiamento de quem estava produzindo. Muito obrigado, doutor Carlos. Eu volto a palavra ao deputado doutor Eli por mais dois minutos. Doutor Eli, só tem a palavra por mais dois minutos. Por gentileza, liga o microfone. Pois é, agora já está aberto. Eu quero agradecer o nosso secretário Carlos Eduardo, mas eu vou insistir um pouco ainda com relação ao cumprimento. É da, exatamente da lógica de funcionamento e organização da política de saúde do Estado, conforme a hierarquia estrutural e funcional do SUS, conforme a lei do SUS, que é lei. E muitas vezes houve atendimento político, eu sou testemunho e quero contribuir com o governo, mas eu tenho que também cobrar, porque aconteceu muito. E então, secretário, de qualquer forma, eu sei que Vossa Excelência desempenha da melhor maneira possível. Mas para evitar esses questionamentos em cima do deputado, e a burocracia, ela também mata. E eu acho que tem que arranjar uma forma mais direta de atender essa situação de pseudastrose. Tem gente que já morreu em casa esperando a cirurgia, que fica 60, 90 dias, dá pneumonia num velho aí, num colo de fêmur e etc. Isso aí é parte mais é técnica mesmo. Mas, de qualquer forma, agradeço. E vamos continuar juntos trabalhando para o bem do povo, né, pela saúde de todos. Obrigado, viu, Carlos Pimenta, nossos companheiros da saúde. Eu espero que seja aprovado o meu requerimento. Tudo bem, seu requerimento ele será colocado no momento certo, doutor Eli. Inclusive, eu também assinei o requerimento de vossa excelência por entender a da importância desse requerimento, que nada mais é do que o nosso trabalho o princípio, a nossa função primordial, que é a fiscalização. Não há nenhum tipo de de dúvidas. É, com relação à aplicação, mas já não custa nada a gente ter um detalhamento melhor, um pouquinho melhor. Isso faz bem à democracia e ao nosso trabalho. Eu passo a palavra ao professor Cleiton, que é membro suplente dessa comissão, e nesse ato representa também o doutor, o doutor Wilson. Ele compõe o quórum no lugar do doutor Wilson, que é o nosso vice-presidente. O senhor tem três minutos, professor Cleito. Obrigado, senhor presidente. A quem eu cumprimento todos os deputados, na pessoa da deputada Beatriz Serqueira, todas as deputadas e as mulheres aqui presentes nesse espaço. Quero primeiro cumprimentar, presidente, pela brilhante introdução que o senhor fez nessa manhã, nessa inauguração de mais uma Assembleia Fiscaliza, cumprimentar também o doutor Carlos pela brilhante explanação e com a clareza. O que demonstrou que tem sido feito. Mas, como disse muito bem o doutor Carlos Pimenta, essa casa ela é, de certa forma, a voz da população. E a gente tem que fazer algumas perguntas aqui que são é, nos feita cotidianamente. Então, a primeira pergunta, doutor, vou fazer só duas: em relação ao hospital de campanha que foi montado no Expo Minas, e de responsabilidade da Polícia Militar, que foi parcialmente aberto em julho, com 30 leitos, 20 de enfermaria e 10 de estabilização, e equipe composta por 20 médicos, 5 psicólogos, 20 técnicos de enfermagem e 100 soldados do 58º Batalhão da Polícia Militar. Em outubro, ele foi desmontado e devolvido aos gestores do espaço. Pergunta é, nesses quase oito meses, qual foi o gasto total do Estado com a operação da unidade? Qual foi o gasto médio? Para a manutenção do hospital e por que a unidade não recebeu encaminhamento de nenhum paciente pela Secretaria de Estado de Saúde? Essa é uma pergunta. A outra, eu queria aproveitar, doutor Carlos Pimenta, em termos de pergunta e também apresentar aqui um, um requerimento, se me permitir, Dr. Carlos. E, doutor Carlos. Porque nós vimos na, na imprensa nesse final de semana, é, a Folha de São Paulo foi a primeira que noticiou e depois é, toda a imprensa, de uma certa forma, também fez menção ao vencimento dos testes no Ministério da Saúde. Aproximadamente quase 300 milhões de dinheiro público que podem ser desperdiçados caso esses testes não sejam utilizados até janeiro. Então, a pergunta que eu faço, doutor, é se há possibilidade desses testes serem trazidos para o Estado e, ao mesmo tempo, eu aqui encaminho um requerimento solicitando à Secretaria de Estado de Saúde que faça o pedido para que a nossa população possa ser testada e utilizar desses testes que são, diga-se passagem, os melhores do mercado, para que a gente possa ter mais pessoas sendo testadas em Minas Gerais. Obrigado. Tudo bem? Nós passamos a palavra ao Dr. Carlos para que possa responder os questionamentos, professor Cleiton. É... Professor Cleiton, obrigado pela pergunta. Foi rápido demais. Não. <laughs> Não. mas em relação ao hospital de campanha, professor nós tivemos um gasto é, estrutural na montagem de, de 800 mil reais do Estado e depois nós tivemos um gasto é, em torno de 2 milhões é, para manter o hospital. Eu acho que o hospital de campanha ele tem que ser considerado pela sociedade. É igual um, um seguro quando a gente faz. Eu acho que é, é fundamental que as pessoas entendam isso. Em fevereiro, nós tínhamos um risco de termos em maio mais de mil óbitos por dia. Nós chegamos a ter, no máximo, é, 80 óbitos por dia aqui no estado. Era o risco de ter mais de mil, a exemplo do Rio, de São Paulo. Essa era a realidade que muitas vezes as pessoas esquecem disso. Então, nós tínhamos que montar algum lugar que, para nós, no nosso plano de contingência, era a fase 5, que era aquele momento em que estava em absoluto colapso a rede, é, para que a gente pudesse ter o um mínimo de atenção, o um mínimo de, de expansão. E por que esse hospital de campanha ser montado em Belo Horizonte? Porque aqui tem um adensamento populacional maior do Estado. Então, era muito claro. É com as demais medidas que foram feitas em paralelo, o distanciamento, a estruturação da rede, à medida que o tempo foi passando, nós fomos vendo que a gente foi dando conta de montar uma estrutura que seria uma estrutura que ficaria de legado. Nós abrimos leitos de hospitais no Estado. E à medida que o tempo foi passando e nós fomos acompanhando, nós vimos que na hora que nós chegamos em, em agosto, nós já tínhamos uma tendência de queda, e não uma tendência de subida, porque senão não justificaria a gente fechar o Hospital de Campanha em junho ainda subindo. Né? E aí, então, o, o que para mim revelou foi o hospital mais barato do Brasil, que nós, felizmente, não precisamos mandar nenhum paciente para lá, que a nossa rede deu conta de assumir, e não bastasse isso, é, é, os equipamentos que foram doados para o Hospital de Campanha, eles foram revertidos para continuar transformando em leitos COVID dentro da rede FEMIC, então, nós aproveitamos isso ainda. Então, na hora que a gente faz o custo e o, e, e o retorno, ou seja, o que nós tivemos de doação vinculados ao nosso custo, nós tivemos, entre aspas, lucro. Nós saímos com mais equipamentos em valor financeiro, operando na rede FEMIG e abrindo leitos em relação ao que foi, o que o Estado ganhou, gastou, minto. Então, o, o que eu entendo é isso. Assim, a gente, quando faz um seguro, é exemplo de um seguro de carro, um seguro de saúde no fundo a gente faz um seguro querendo não usar e foi isso que aconteceu com o Hospital de Campanha nós tive, fiz, fizemos um seguro mas foi um seguro sem sinistro não, nós não precisamos usar eu acho que foi um, um, uma grande proteção é, que nós tivemos para a sociedade de Minas e a outra pergunta eu... a questão do dos... ah não dos testes não dos testes a... tá do é, eu preciso ter noção exata desses testes e aí nós temos do, dois dados o, o CONAI está está em, em, em discussão com o ministério porque esses testes de rtpcr eles são testes que têm múltiplos itens envolvidos então o que me parece é que ali nós estamos por por vencer a validade de uma parte só do teste não o teste inteiro então se nós recebemos supondo o, o, o teste mas sem o extrator não adianta porque a gente não conseguiu extrair, então não consegue fazer o teste. No sentido de, de hoje, a capacidade operacional do Estado, o que nós temos é que nós já ampliamos a todos os casos sintomáticos. Então, quem tem sintoma no Estado está podendo ser testado, não está tendo é, restrição, mas especificamente em relação aos testes, é, eu preciso saber: o tempo de validade, isso para nós é fundamental, porque tem uma necessidade de centralização. Se fosse tudo para um único lugar, facilitaria a gente fazer. Né? É, é, mas, e outra coisa que nós precisamos ver é se há necessidade de outros kits, que, por exemplo, é, não havia desabastecimento do teste para o RT-PCR. Isso já há mais de três meses, a gente não tem desabastecimento. O que havia o desabastecimento do mercado era o kit de extração para o teste. Então, a gente não conseguia extrair, entre aspas, né? não estava se conseguindo extrair, então não usava... do Não, é porque você tem uma sequência de ações que tudo tem o consumo. Então, exemplo, o SUAB, né, a coleta, houve um momento de desabastecimento. Esse momento é, é, foi revertido em meados da epidemia, vamos falar assim. É, aí chegaram os testes. O teste era a segunda reação que a gente podia, precisava fazer e nós até recebemos aqui essa segunda reação. Mas a primeira reação, que era a extração, ou seja, sem a extração não tinha jeito de fazer a, a identificação, na primeira, reação, na primeira reação, a extração era onde que tinha o desabastecimento no mercado, não, não havia como nós assim o Ministério não estava conseguindo, e nós do Estado, que fizemos uma licitação também em compra, também não estávamos recebendo. Aí isso fez o gargalo, ou seja, o gargalo não era no teste especificamente, então era na extração. É provável que esses testes do Ministério, eles estejam nesse sentido por causa que a extração não foi suficiente, entre aspas. Né? A gente não, não conseguiria extrair. Agora, de um tempo para cá, tanto a, a, a Fundação Oswaldo Cruz começou a fazer mais, aqui na Funed nós estamos fazendo mais, na nossa rede, porque aí começou a chegar a extração. Mas começou a chegar a extração no momento já de diminuição da demanda como um todo, né? Então a, a, hoje o que nós estamos assim, a nossa capacidade operacional está superdimensionada em relação à demanda. Nós estamos podendo fazer teste em todo mundo que tem sintomas gripais sugestivos da COVID. Essa é essa a orientação da rede, tá? É, é, naturalmente, como o estado é muito grande, pode ter um ou outro desencontro, mas a orientação para a rede hoje é para qualquer sintomático fazer o teste, independente de estar grave ou não. No início, lá, a gente estava fazendo para os mais graves, né? agora é para todo mundo. Né? Obrigado, secretário. Passa a palavra ao doutor professor Cleiton, deputado professor Cleiton. Obrigado, secretário. Satisfeito com a resposta, porque essa questão do hospital de campanha é uma dúvida de toda a sociedade como um todo, e o senhor esclareceu. E gostaria de encerrar fazendo um pedido. Eu estou até aqui substituindo, de certa forma, estou no lugar que seria do professor Wendel Mesquita, que é o presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, da qual eu também sou, sou membro titular, que em relação, eh, secretário, se ele estivesse aqui, eu tenho certeza que ele faria o mesmo pedido ou faria uma pergunta em relação à ampliação do teste do pezinho. A gente tem aí um, uma notícia que o senhor se reuniu no dia 1 de setembro com o Núcleo de Ações e Pesquisa. Em apoio de diagnóstico da Faculdade de Medicina da UFMG, até para tratar da Lei 23554, que foi sancionada o ano passado, e o um pedido para que a UFMG, que tem essa expertise, que possa, juntamente com a Secretaria de de Saúde, o mais rápido possível, ampliar essa questão do teste do pezinho. Obrigado, secretário. Obrigado, presidente. Obrigado, professor, Obrigado. professor Cleito. Passa a palavra à senhora deputada Beatriz Serqueira. Presidente, bom dia. Cumprimento todos os meus colegas parlamentares. Bom dia também ao nosso secretário de Estado da Saúde. São três perguntas. Eu tentarei ser bem objetiva dentro do tempo, no tempo que nós temos. Primeira, secretário, é, num ano de uma pandemia como a é que nós estamos enfrentando, o governo do Estado executou despesas pagas em 2027,67% do orçamento. Isso retirando os restos a pagar de 2019. Se nós considerarmos os restos a pagar, nós chegaremos a 10,65%. Até o momento, deixou de investir 457 milhões e considerando só as despesas pagas em 2020, deixou de investir mais de um bilhão em saúde. Eu acho os números graves no momento de uma pandemia como nós estamos enfrentando, de 12%. As despesas pagas de 2020 estão em 7,67%. São dados públicos né? é, da Secretaria de Estado da Fazenda. Esse é o meu primeiro questionamento. No ano de uma pandemia, o que justifica uma execução tão baixa do orçamento de 2020? Segunda pergunta: dados do IBGE mostram que Minas Gerais é o estado com menor testagem. Eu tenho em mãos uma denúncia do Sindicato dos Profissionais de Enfermagem, Auxiliares de Apoio da Saúde, Técnicos Operacionais, o PROS, que diz a denúncia gravíssima, porque o sindicato afirma que não houve um cronograma habitual de testagem dos seus servidores e, diante do vencimento de testes, houve uma realização desordenada e às pressas da testagem em massa dos servidores da FEMIG, no final de outubro, período no qual ocorreu também um vencimento de significativa quantidade de testes da COVID-19. gostaria de esclarecimentos, eu apresentei um requerimento com todos os questionamentos, considerando o pouco tempo que nós temos para o debate. É, e... A minha terceira questão é em relação ao plano de contingência para vacinação. Tem um governo federal que acha que é uma gripezinha, né? e o porte atlético impossibilita, impede a contaminação. Me preocupa a, a posição da Secretaria de Estado da Saúde de não fazer uma gestão própria para que Minas Gerais tenha acesso à vacinação. Eu teria vários questionamentos. É, em relação a como é que o Estado estaria se organizando do ponto de vista prático, o que foi comprado, quantas seringas, refletores, câmaras de refrigeração já foram compradas para as regionais e os municípios, com, como se dará a distribuição, como se dará a qualificação dos profissionais da saúde para a aplicação da nova vacina. Quantos profissionais terão acesso a essa, essa qualificação? Qual é o diagnóstico da Secretaria sobre a deficiência das regionais da saúde para aplicação do imunizante? Enfim, o senhor afirmou um plano de contingência para a vacinação, mas efetivamente nós não sabemos qual é o plano de contingência. Eu também vou apresentar requerimento para que nós tenhamos isso por escrito. São essas as considerações, presidente. O senhor tem a palavra, secretário. É, em relação a. A despesa hoje nós temos, em novembro, já 13,3% do orçamento né, empenhado e, se eu não me engano, 10% liquidado. É, essas apresentações aí que nós fizemos foi, a respe... foi em agosto. É, nós estamos dentro de um cenário que, que foi herdado pelo governador Romeu Zema em franca reestruturação do Estado. Nós, esse ano, temos um, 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 um aumento... Da, do financiamento de vários programas que estavam parados desde 2014, então nós entendemos que a situação está melhorando dentro do todo. É, em relação à testagem de servidores e ter, testagem de profissional de saúde, desde o início nós orientamos que seriam públicos prioritários para a testagem. É, o que não se faz é testagem todo dia ou testagem com data marcada. Isso tecnicamente não tem nenhuma justificativa. A gente faz testagem se a pessoa tem sintomas, se a pessoa é, tem exposição atípica né? é, e não de uma forma rotineira. Isso não é o habitual do ponto de vista técnico na saúde. E em relação ao plano de contingência de vacinação, nós temos o plano, isso aí depois eu, eu, eu peço para encaminhar. É, o plano ele está sendo levado conforme o cronograma que foi, foi feito, ou seja, o nosso objetivo é que, a partir de janeiro, nós tenhamos condição de distribuir a vacina. É, levando em consideração que, se a vacina for é, uma vacina habitual, que é provável que já esteja chegando, né? é, se, se for a de Oxford, a vacina ela tem o mesmo padrão de acondicionamento que é a vacina da gripe. Então, na verdade, a nossa estrutura ela já é a estrutura que nós estamos montado. É, o que seria de diferente seria nós temos talvez aí insumos a mais e, e, e um treinamento melhor da rede. Mas na verdade nós estamos nos preparando para todo toda a vacina que puder chegar, independente da condição que for, porque nós estamos que estar tá prontos para ela. Eu volto a palavra à deputada Beatriz por mais dois minutos. Sim, eu apresentei o requerimento, presidente, que o sindicato denuncia é a testagem desordenada, é, em contraposição ao que deveria ter sido feito, que é um cronograma periódico organizado de testagem. O teste estava vencendo e aí testou desordenadamente. Foi essa a minha pergunta que eu não, não consegui compreender é, que ela não foi respondida. É, a segunda questão, eu, é grave... No pior momento da pandemia, eh, o Estado deixou de executar de despesa 1, 1, mais de um bilhão. Não está melhorando. A realidade não é de melhora, gente. No pior momento da pandemia, eh, Minas Gerais não só não manteve uma média de 12% de investimento, como do orçamento de 2020 previsto, investiu 7,67%. Eu peguei o recorte de todo o período da pandemia. Então, não foi executado um orçamento que ele era é, essencial para, é, para o investimento no fortalecimento do SUS. Eu vou fazer o um requerimento sobre é, a questão do plano de contingência para vacinação. Eu imaginava que isso teria sido, né, seria apresentado para a gente, porque é um, é um debate extremamente relevante para toda a sociedade. Eu vou aproveitar e fazer um esclarecimento. As aulas não retornaram no Estado porque o Estado não garantiu condições de segurança para o seu retorno. É, tem uma decisão do Tribunal de Justiça dizendo que o Estado precisa cumprir uma série de requisitos e protocolos de segurança, é, tanto para os seus profissionais quanto para os alunos. Não retornou porque o Estado não cumpriu as condições de segurança para os seus profissionais e para os alunos. E quem está no dia a dia da escola sabe que nenhum investimento estrutural foi feito para garantir esse retorno seguro. Então, o retorno não foi feito porque o Estado não garantiu condições de segurança aos seus profissionais, isso desde o semestre passado, porque a decisão do Tribunal de Justiça era a mesma. Condições de segurança para os seus profissionais, o Estado não garantiu, e agora, quando ele decidiu o retorno, o Tribunal também determinou condições de segurança para a comunidade atendida. Não teve o retorno, porque o Estado não conseguiu cumprir essas condições de segurança. São então, essas as considerações, presidente. Muito obrigado. Obrigado, Beatriz. É, certamente nós a, estaremos recebendo os requerimentos de Vossa Excelência. Eles serão é, amplamente debatidos aqui na, na casa e as providências serão tomadas. Antes de passar a palavra ao Coronel Henrique, deputado Coronel Henrique, secretário, é, eu gostaria só de reforçar uma das, um dos questionamentos da deputada Beatriz, que é com relação a esse programa, a essa estratégia para vacinação aqui em Minas Gerais. Tem, tem vacinas, eu nem sei como é que nós vamos resolver isso, mas tem, existe, existe, existe uma vacina que está sendo testada na fase... Já na última fase, é que ela necessita de, de ser armazenada a menos 70 graus centígrados. Nenhum freezer. O freezer, que, o máximo que ele, que ele chega, me parece, é a menos 26 graus centígrados. Então, não pode colocar num no freezer normal. E, e vai que essa vacina seja uma das escolhidas pelo governo federal. Então, acho que seria muito interessante a Secretaria já começar a, a se preparar para isso Eu acho que a maior, a maior preocupação que nós vamos ter agora além de continuar com as ações que estão sendo tomadas em minas gerais e são ações que, que refletem nos números nós somos o, o, o estado em que nós temos a menor taxa de infecção nós, temos a, nós somos o estado em que nós temos a menor taxa de mortalidade uma das menores então são números Eles estão aí são inquestionáveis Agora, a partir de agora, eu entendo de que nós devemos focar nessa questão do, do programa de vacinação. É, é, existem postos de saúde, secretário, principalmente no interior, que vai ser necessário fazer uma averiguação da forma em que se encontram os freezers, as geladeiras. Né? Porque chega num local desse, não tem um freezer funcionando. Né, temos áreas em Minas Gerais que têm problemas de, de, de iluminação. A SEMIG tem que garantir a iluminação em todos os locais. É, locais estratégicos devem ter, inclusive, geradores à disposição, porque se chega um lote de vacina dessa que ela perde por falta de manutenção, é, realmente é muito preocupante. Então eu queria que o senhor também saísse daqui com, essa, com esse sentimento é o mesmo sentimento da deputada Beatriz, do deputado professor Cleito e meu também, que é esse programa, um programa consistente, robusto, né, de vacinação, porque a hora que a vacina chegar, é, não, não podemos fazer nada sem uma programação muito bem feita. Então, fica aí também essa, essa preocupação. Coronel Rickson tem a palavra. Três minutos. Muito obrigado, senhor presidente senhores deputados e deputadas, prezado secretário, Carlos Eduardo, muito obrigado pela presença e abrir essa rodada do Assembleia Fiscaliza. Eu tenho duas perguntas, senhor presidente. É, considerando os conceitos é, modernos da saúde, eu incluo aí o conceito de saúde única, né, proposto tanto pela Organização Mundial de Saúde, como pela Organização Mundial de Saúde Animal, e também pela FAO. Nesse conceito, é, não existe dúvida da relação indissociável entre a saúde humana, animal e ambiental. Especificamente no caso dessa pandemia que estamos vivendo, é, existe a grande possibilidade de ter iniciado lá no mercado de Huan, na China, justamente no abate de animais vivos, nessa promiscuidade tão perigosa nas falhas de vigilância sanitária. Fruto disso, eu propus dois projetos de lei. É, incluindo no Código de Saúde do Estado o conceito de saúde única, para que essas práticas sejam trabalhadas e incorporadas na rotina das nossas políticas públicas. Além disso, um outro projeto de lei, fazendo um programa de saúde única dentro do Estado, é, visto que essa pandemia nos ensinou, e para que no futuro tais fatos não se repitam e que nós consigamos melhorar esses conceitos de saúde preventiva então eu pergunto para o senhor como que a secretaria de saúde enxerga principalmente porque eu acredito que ela deverá capitanear essa relação não só com a nossa secretaria de agricultura como também com a nossa secretaria de meio ambiente qual política pública que o senhor enxerga nesse sentido para que esse conceito de saúde única saia do livro saia do conceito e entre nas práticas do dia a dia e a segunda pergunta está também relacionada com a primeira. O senhor citou as pesquisas da FUNED relacionadas à produção de soro, e esse soro oriundo de equinos, equinos sensibilizados, produzindo plasma hiperimune e, a partir daí, produzindo anticorpos que servirão para diminuir a carga viral de alguns pacientes. Eu gostaria de saber do senhor mais detalhes sobre essa pesquisa relevante de enorme importância que a Funed vem realizando. Muito obrigado. Ter a palavra, secretário. É, obrigado, deputado coronel Henrique. É, em relação a essa ideia, né, da, da saúde única, eu, eu já tive com as secretárias tanto <laughs> tá. é, né, pessoal não, tá, do meio ambiente e, e também da, da agricultura por causa que eu entendo sim que nós precisamos ter é, uma uniformidade e um acompanhamento completo de tudo que possa envolver, tanto a, a, a saúde humana, a saúde animal e o risco ambiental. Isso é, é, é importante porque eu tenho um, uma visão que assim, muito do que o Estado faz é cuidar da saúde, como um todo, da saúde no sentido psicológico, no sentido social, ambiental. Então nós precisamos ter é, essa ampliação. Então isso tem sido acompanhado. Nós estamos tentando ver caminhos para que, efetivamente, o, o nosso esforço se transforme em resultado. É uma outra também ação que nós estamos buscando é avaliar sobre a vigilância em saúde como nós conseguimos chegar o mais perto da ponta, levando em consideração que Minas tem 853 municípios e muitos deles muitos pequenos e têm uma dificuldade de gestão. E de acompanhamento da vigilância. É, em relação à pesquisa da FUNED, eu estive lá na, na fazenda recentemente, vi, é, inclusive, a, a, a condição do cuidado dos animais lá. É uma fazenda exemplar, digamos de passagem. A gente está a, a inaugurando agora uma obra que é a reestruturação do laboratório de coleta. O objetivo é, a exemplo, do que se faz com soros é, para animais peçonhentos. Em que nós usamos é, os, os animais para nos fornecer os soros, né? é, essa pesquisa ela tem o objetivo de tentar ter um soro animal contra a Covid, para que possa ser usado usada em pacientes mais graves, em pacientes que precisem aumentar a resposta à Covid. Isso ainda é uma pesquisa, nós estamos um, um caminho é, a percorrer, mas é uma pesquisa promissora que pode sim trazer. É uma atuação específica no, no combate à COVID e, principalmente, trazer ainda mais conhecimento nesse sentido para que é, a gente, enquanto Estado, enquanto é, grupo da saúde, participe também do desenvolvimento da ciência e do conhecimento coletivo no enfrentamento à COVID. Eu volto a palavra ao deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, o Carlos Pimenta informa a vossa excelência que, na semana passada, eu protocolei um requerimento solicitando audiência pública na Comissão de Saúde, justamente para que a gente conheça um pouco mais e ver, verificar, prezado secretário, como essa Assembleia pode cooperar nessas pesquisas da Funed, né, trazer essa discussão, discutir com os pesquisadores, verificar quais são as metas, quais, qual a capacidade produtiva, qual o limite de produção desse soro baseado no efetivo de equinos que existem hoje na Funed. Então, esse tema nós vamos trazer para dentro dessa Comissão de Saúde. E, por fim, senhor secretário, é, para cooperar com o entendimento de Vossa Excelência, é, esse conceito de saúde única que o, o Estado agora, e eu fico muito feliz com essa sua declaração, de operacionalizarmos isso como política pública. Nós temos em alguns países da África, em que as zoonoses são problemas marcantes, deputado Carlos Pimenta, houve já uma fusão de ministérios. Deixou de existir um Ministério da Saúde, isolado do Ministério da Agropecuária, e já existem alguns países com o Ministério da Saúde Única, justamente porque algumas ações elas acabam se repetindo e não sendo tão eficientes, por exemplo, em algumas vacinações por exemplo, vacinação antirrábica animal, dissociada de um programa de prevenção humana. Então, agradeço essa visão e essa resposta do Estado. É, nós, eu como presidente da Comissão de Agropecuária e Agroindústria tenho conversado. Nós vamos tratar esse tema amanhã com a secretária Ana e me coloco à disposição de Vossa Excelência para que a gente insira isso não como prática escrita, mas como prática real para o bem da população de Minas Gerais. Muito obrigado. Nós agradecemos a participação de Vossa Excelência, deputado Coronel Henrique. E o requerimento ele foi acatado pela Comissão de Saúde. Nessas próximas duas semanas, essa semana e a próxima semana, nós não realizaremos é, nenhuma outra atividade por causa das reuniões das do, do, da Assembleia Fiscaliza. Mas, tão logo a gente possa ter uma data disponibilizada, com certeza nós faremos a reunião em conjunto com a Comissão de Agropecuária. Isso é muito importante para a gente. Eu passo a palavra ao deputado Raul Belém, para que ele possa também fazer o seu questionamento. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os deputados e os deputados que participam dessa reunião. Quero cumprimentar o secretário de saúde, Carlos Eduardo, agradecer pela presença, cumprimentar a todos que nos assistem pela TV Assembleia. É, quero dizer, secretário, em primeiro lugar. É, do importante trabalho que o governo do estado, através da sua gestão, da gestão da sua secretaria, tem realizado é, em relação à pandemia. Nós acompanhamos pelos números né, e sabemos que Minas Gerais tem é, sido referência em relação ao restante do Brasil na questão do enfrentamento ao coronavírus, né, em relação. Ao número de óbitos, ao número de contaminação, e principalmente a lisura né, e é, a correção com os recursos públicos que o governo do Estado tem demonstrado. Isso nos deixa muito seguros né, de sabermos que nós estamos num bom caminho. Nós acompanhamos né, por quase todo o país situações de denúncias, escândalos. É, envolvendo é, gastos é, é, desenfreados que acabaram é, é, gerando aí é, situações de, de possíveis corrupção por todo o país em relação à compra de equipamentos compra de insumos e nós sabemos que minas gerais é, trouxe essa questão assim de uma forma muito séria e muito responsável isso nos traz muita satisfação de estarmos participando de um governo eh, com tamanha responsabilidade. Eh, secretário, a minha pergunta ao senhor é eh, em relação aos leitos que foram eh, credenciados durante a pandemia. Nós sabemos que já existe uma, uma preocupação sobre a desmobilização desses leitos, desses leitos, já que em alguns locais. É, já é, havia necessidade de mais leitos de UTI, esses leitos foram montados. Eu gostaria de saber qual será a posição da Secretaria de Estado de Saúde em relação a isso: né? se é, a, a, a possibilidade de alguns desses leitos se manterem em atendimento à população após a pandemia de coronavírus ou se é, esses leitos serão desmobilizados. Né? E, assim, já faço aqui um pedido ao senhor para que é, haja um, um estudo é, é, bem é, é, minucioso para que esses leitos possam se manter nos locais de extrema necessidade. Era isso. Muito obrigado. O senhor tem a palavra, secretário. É, obrigado, deputado Raul Em relação a, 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 aos leitos, eu acho que isso aí é fato. Nós vamos ter... Um, um legado no estado com o um volume de leitos de principalmente terapia intensiva que nós abrimos é, é importante nós dimensionarmos isso nós estamos neste momento é, que está na epidemia fazendo um estudo de qual que seria a demanda que nós teríamos co como nós poderíamos a, a, apoiar aonde se abriu leito para que esses leitos to se tornassem perenes isso para nós é muito importante no momento de maior pico da epidemia nós tivemos 2.800 leitos ocupados então isso já começa a sinalizar um pouco que se no pico da epidemia foram 2.800 talvez nos justifique nós mantemos um, um volume muito maior de leitos do que isso, mas não há estudo definido. E, e a ideia é ter legado: ou seja, todo, toda região que tiver condição de se manter um leito de terapia intensiva, com os critérios da vigilância, com a estruturação necessária, é, nós tenderemos a manter essas regiões que abriram leitos recentes. Então, a ideia é que nós não tenhamos mais vazios assistenciais no Estado. Essa é a ideia. Eu acredito que isso será talvez o maior legado da pandemia: essa abertura de leitos e leitos com qualidade. Muito obrigado, secretário. Eu volto a palavra ao deputado Raul Belém por mais dois minutos. Presidente, eu quero somente agradecer, né, e dizer que é, da importância, né, da, do Assembleia fiscaliza de nós temos a oportunidade aí de estreitar né, essa, essa possibilidade de estar é, discutindo né com com secretários ouvindo né, as políticas públicas que têm sido implantadas então realmente é um projeto que vem dando muito certo né, e eu espero que, que os secretários e o governo do estado tenham sempre essa sensibilidade de ouvir a Assembleia que é a casa do povo os deputados estaduais as deputadas que temos a oportunidade de trazer né, principalmente do interior de Minas Gerais é, a, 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 as condições aí que que o nosso povo vive né, e eu tenho certeza que é, esse trabalho em conjunto permitirá é, bons resultados para o povo de Minas Gerais muito obrigado presidente obrigado nobre líder ao Belém. Eu passo a palavra à senhora deputada Laura Serrano, depois o deputado Charles Santos aqui presente. Bom dia, senhor presidente, bom dia a todos os colegas parlamentares. É, quero cumprimentar aqui a todos os deputados na pessoa do presidente, doutor Carlos Pimenta. Cumprimento também o nosso secretário de saúde, doutor Carlos Eduardo. É, eu queria hoje aqui, na verdade, trazer alguns dados importantes sobre a atuação do governo de Minas em relação ao combate à pandemia. O secretário Carlos Eduardo já trouxe uma série é, de, de, de dados, de evidências importantes, de análises sobre a atuação. Mas eu acho fundamental a gente destacar aqui mais uma vez que Minas Gerais é o estado com, a menor, com o menor número de óbitos, o menor taxa de óbitos por 100 mil habitantes. Isso a gente considerando todas as unidades da federação. Esse é um ponto importante. É um, é um resultado finalístico que mostra que uma gestão pública é, responsável, eficiente, salva vidas. Um outro ponto importante da gente lembrar aqui é que, em termos de número de leitos de UTI, em Minas Gerais a gente teve um aumento de 83%, quase é, 1.800 novos leitos de UTI em todo o estado. E, como o nosso secretário mencionou, é, leitos que serão analisados e provavelmente utilizados para compor a estrutura de saúde no Estado, mesmo pós-pandemia, melhorando aí o atendimento à saúde dos mineiros. Um outro ponto importante: a gente teve aumento também dos leitos de enfermaria, cerca de 80% de aumento do número de leitos de enfermaria, mais de 9 mil leitos de enfermaria para atender aos mineiros. E, e aqui eu queria, inclusive, colocar mais algum, alguns dados que são de conhecimento dos senhores, mas eu acho que vale a pena a gente chamar a atenção novamente. Nós tivemos o hospital de campanha mais barato do Brasil, e que, graças a Deus e graças a uma gestão responsável, graças à nossa sociedade, que também soube atender às orientações sanitárias, um hospital de campanha que não precisou ser utilizado. Nós temos também compras, vários respiradores que foram comprados com menor preço de mercado, considerando também a atuação no contexto nacional. É importante aqui a gente destacar também não só a atuação do poder público, que, como eu disse, foi fundamental uma atuação eficiente, baseada em dados, é, baseada em evidências, baseada nas melhores práticas é, avaliadas em outros países e mesmo no Brasil, mas lembrar também o um importante papel da iniciativa privada que é, teve uma atuação importante em termos de doações expressivas para esse combate à pandemia. E é, quero lembrar que também a atuação da sociedade mineira, né, o perfil do mineiro eu tenho certeza que contribuiu muito, o perfil dos cidadãos de Minas que contribuiu bastante ao é, seguir da forma mais adequada possível essas orientações sanitárias. É, então, senhor presidente, na verdade é, não, não se trata de um questionamento, é mais da gente lembrar mesmo os resultados positivos e como uma atuação harmoniosa entre poder público, iniciativa privada e sociedade civil gera resultados efetivos para as pessoas. Muito obrigada. Obrigado, Laura, muito obrigado aí pela sua participação. Se o senhor secretário quiser fazer algum comentário. É, eu agradeço à deputada Laura né, por trazer esse contexto. Ou seja, foram muitas, inúmeras ações que nós fizemos é, no enfrentamento da Covid. É, quando nós temos que fazer um resumo, a gente sempre acaba é, é, deixando alguns dados pra, de fora, porque são inúmeros. Na verdade, hoje nós temos mais de 80 programas no estado de Minas Gerais. A gente vem tentando melhorar a saúde. Eu não tenho dúvidas, se nós compararmos com os últimos anos, esse ano está é, dentro de todo esse caos que é a COVID. A, a secretaria está mais estruturada. Em 2021, nós traremos muito mais estrutura. Ou seja, efetivamente, a, a saúde de Minas vem dando passos no sentido da melhoria. E eu concordo com o deputada Laura. É, é importante a harmonia, equilíbrio e comunicação. Né? Tudo que nós fizemos foi isso tentar ter as parcerias adequadas. É, tudo na, na, na melhor ética, transparência e também dentro de, de uma comunicação adequada nós tentarmos conduzir a sociedade de forma que cada cidadão mineiro é, soubesse o seu papel no enfrentamento da Covid e pudesse também contribuir. E eu não tenho dúvida que os mineiros contribuíram, sabe, presidente? Eu tenho certeza disso e eu queria que agradecer. Agradecer a cada um dos mineiros por causa dessa contribuição. Esse esforço que está surtindo, até o momento, com a menor mortalidade do Brasil, mostra que o povo mineiro é um povo que tem seguido né, as lideranças, tem seguido que todos nós é, orientamos e isso daí tem trazido resultado. Muito obrigado. Então, com prazer nós convidamos o deputado Charles Santos para fazer o seu questionamento. Bom dia a todas e a todos. Quero cumprimentar o presidente, o deputado Carlos Pimenta, da Comissão de Saúde, em nome de quem cumprimento as deputadas e deputados, membros da comissão e demais que nos assistem, a todos que nos acompanham também pela TV Assembleia, pelas redes sociais. Cumprimento também o secretário de Saúde, doutor Carlos Eduardo. Agradecendo pela presença, quero é, parabenizar também a Assembleia Legislativa por essa iniciativa tão nobre também da Assembleia Fiscaliza e também cumprimentar a todos os assessores da Assembleia que nos dão todo o suporte aqui. É, Doutor Carlos Eduardo, quero fazer dois questionamentos à Vossa Excelência, de uma forma muito objetiva. Nós aprovamos aqui, nesse período, é, muitas leis importantes, projetos importantes foram apresentados e leis importantes foram aprovadas e sancionadas pelo governador. É, eu quero perguntar aqui ao senhor, com base em duas leis: é, a lei. A primeira pergunta, com base na Lei 23,666, que acrescentou é, ao artigo o artigo 19A, a lei 23.631. Eu gostaria de fazer a leitura aqui, apenas para esclarecimento dos, dos que nos acompanham, é, que diz o seguinte. O Estado, após o término da vigência do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19, divulgará a destinação dos bens, equipamentos e insumos de saúde adquiridos para o enfrentamento da pandemia e em condições de serem reaproveitados. Diz o seguinte, no parágrafo único: na hipótese de destinação dos bens, equipamentos e insumos de saúde. A municípios e entidades de saúde, o Estado, previamente, a destinação divulgará a relação dos itens disponíveis e os critérios para a seleção dos destinatários, referindo-se aos itens adquiridos no, no decorrer da pandemia. É, e a pergunta refere-se. Ao hospital de campanha, voltando a esse, a esse tema que o senhor já falou aqui. A pergunta: qual a ação do Estado, da Secretaria de Estado de Saúde, nesse sentido, uma vez que o hospital de campanha, que estava no, no Expominas, já foi desativado. Qual a destinação dos bens e equipamentos? É, conforme determina então a Lei 23.666? É, especialmente em relação a municípios e entidades de saúde. A segunda pergunta, já finalizando aqui a, mi a minha participação, caro secretário, é, refere-se à Lei 23.681 de 2020, que determina uma campanha educativa sobre o descarte correto das máscaras e equipamentos GPI. É, qual foi a ação, do, a, a ação tomada pela secretaria em relação a esta campanha? Nós aprovamos aqui na casa também. Infelizmente, nós não vimos na TV nenhum tipo de ação, na TV, na rádio, nenhum tipo de campanha do Estado orientando, educando, ensinando a população sobre o descarte das máscaras e equipamentos GPI. E nós vimos pelas ruas aí, infelizmente, o descarte. É, inadequado, especialmente das máscaras. Muito obrigado. secretário tem a palavra. Deputado Charles Santos, obrigado pela pergunta. É, em relação à desmobilização do hospital de campanha, eu acho que é importante lembrar que todos os equipamentos que estavam lá eram equipamentos que, que, que nós tínhamos recebido. De doação, eles não foram adquiridos diretamente com, com recursos públicos e eles estavam vinculados à, à, à regionalização de Brumadinho, algum deles, e eles foram todos destinados à FEMIC, para continuar na expansão de leitos da central. Então, não teve nenhum equipamento que foi para fora da FEMIC. Tá? Isso é importante. Eu, eu cheguei a ver algum, alguns. Ah, mas encaminhou para algum outro lugar? Não, não, não houve, todos foram para a rede FEMIC. Justamente para poder manter a mesma regionalização da ampliação de leitos. E os demais equipamentos que nós distribuímos é, em toda a região, todos eles estão no regime de cessão, não foram doados ainda, é, por dois motivos. Um é que, se houver necessidade de redistribuição desses equipamentos, eles ainda são do Estado. E depois nós vamos ter que ver como vai ficar a rede, aí sim esses equipamentos serão é, alocados de forma definitiva. Em relação à campanha educativa, nós temos restrições é, financeiras, realmente, no sentido, inclusive, de contratualização de mídias, e isso é, é, está posto no Estado. Só que nós fizemos é, várias orientações, na verdade, foram inúmeras orientações nos sites da saúde, no site do governo, tá? que são mídias que, que nós temos de forma gratuita e que têm uma penetração importante na sociedade. Além disso, também, nós, nós tivemos é, é, várias notas técnicas orientando as secretarias municipais de saúde, que é uma forma de divulgação, a, é, é, dentro do, da, da, dos seus municípios, a fazer é, comunicados nesse sentido. Nós voltamos a palavra ao deputado Charles Santos, por favor. Eu quero agradecer, caro secretário, agradecer também à Comissão de Saúde por essa oportunidade, porque. Em relação ao, ao projeto de, de lei, na verdade, a lei é, que trata sobre o descarte das máscaras, é importante citar aqui que falamos não somente sobre saúde, falamos também do meio ambiente. Vivemos um momento ainda de cuidados, né? é, ainda que não falemos mais de pandemia, mas falemos, falamos sobre ainda contágio. E por isso precisamos cuidar bem dos nossos, precisamos cuidar bem da nossa saúde. Então é importante todo o cuidado e ao descartar a máscara que você usa, descarte com cuidado, em lixo, adequado, e por isso, como órgão fiscalizador e como fiscalizadores que somos, parlamentares que somos, vamos continuar cobrando aqui do Executivo para que isso seja feito. É, com, com toda a celeridade. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Charles. Só eu queria também é, é, trocar alguma, alguma impressão com, com o senhor é com relação ao descarte das máscaras. É, é claro que a população está consciente do, do seus suas obrigações, dos seus deveres, e a situação só não ficou pior, secretário, porque a grande massa da população elas usam máscaras é, reutilizáveis porque ninguém consegue comprar uma máscara não, não, uma máscara descartável com raríssimas exceções né? mas o povo mesmo aí que você vê são máscaras todas só pelo tipo de máscara aparência da máscara são máscaras utilizáveis porque se fossem todas elas descartáveis bicho, a situação tava muito pior do que do que se imagina né de vez em quando você vê uma máscara descartável no chão é, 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 jogada de uma forma inadequada. É, raramente as pessoas que vão descartar tiram a máscara, colocam dentro do saquinho plástico para poder descartar. A situação só não está pior porque o povão está usando máscaras utilizáveis. Às vezes é um, é um tecido que sobrou, é um tecido que não está utilizando mais, faz a máscarazinha, coloca e tal. Graças a Deus nós tivemos aí essa sensibilização do uso das máscaras utilizáveis. Bom, estou vendo aqui o deputado Bartô, deu uma passeada por aqui, voltou para o seu gabinete, está inscrito, só tem a palavra por três minutos, deputado Bartô. Boa tarde, presidente, obrigado aí pela palavra. É, aí as boas-vindas ao Carlos Eduardo, nosso secretário de Saúde, é um pessoalmente, estou aqui na Assembleia, né? passei mais cedo aí na auditoria para dar as boas-vindas. É, vou direto ao ponto, porque o tempo aqui é curto, é, seria respeito duas questões. Primeiro, a questão do Hospital Gabo Veloso. E, segundo, a questão da prioridade que devemos dar a volta às aulas. Tá? O Gabo Veloso, é, a gente vê aí que Minas Gerais, segundo o Conselho Federal de Medicina, é, vem apresentando o um fechamento de vários leitos psiquiátricos ao longo dos anos 2000. Foram mais de 1.800 leitos, segundo esse conselho, desde 2005 até hoje. É, e isso preocupa muita gente, principalmente é, quando se trata aí no momento onde essa pandemia afeta muito a ansiedade e o estresse das pessoas. Então, queria uma resposta mais clara quanto à política é, de leitos psiquiátricos na, na questão do Estado, né, que houve fechamento falando que seria para é, adequar o galba veloso ao tratamento de covid, porém, isso não foi feito e também nem era o hospital mais indicado para ser feito. E agora é, estão colocando que há dificuldades é, de demanda e financeira do Galba Veloso, por isso continua fechado. Então, queria que fosse mais claro uma relação ao porquê que ele foi fechado e quais são as diretrizes do Estado com relação a isso. Segundo, é a questão das voltas às aulas. É, a gente vê que muitos municípios estão sendo receosos de voltar às aulas. O próprio Estado fez as voltas aulas só de forma remota, né? Então, é, a gente vê uma necessidade maior da Secretaria de Saúde se posicionar é, de forma clara sobre a necessidade e, e a prioridade que as voltas aulas devem ter. Né? A gente vê aqui, por exemplo, até a própria cidade de Belo Horizonte, levando em consideração números aí da CDC, e ontem é, o próprio pessoal do CDC deixou bem claro que a escola nunca recomendou que a escola fosse fechada e que ela é prioridade, sim questões da sociedade, bem como a OMS faz reiteradamente é, é, pedidos para que não se fechem escolas, para que se evitem é, de, de, de que é, é nessa segunda onda tenha qualquer movimento nesse sentido, então a gente reforça aqui um pedido para a Secretaria de Saúde posicionar de forma firme e clara, colocando a escola como prioridade em qualquer Senado de reabertura, ok? Então, se essas são as nossas demandas e questionamentos à secretária de saúde. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Bartolomeu. A palavra do secretário Carlos Eduardo. É, obrigado, Bartolomeu, pelas perguntas. Em relação à, à política é, psiquiátrica né, ou de saúde mental, eu havia conversado com, com o presidente Carlos Pimenta. Nós é, estamos com a equipe de trabalho dentro da secretaria estadual. Na Semana que vem, nós teremos um horário para apresentar. Aos deputados interessados nessa política o, o, e ouvir as demandas dos senhores deputados, por causa que esse grupo de trabalho ele tem por objetivo avaliar o que tem sido a demanda da sociedade em relação ao, ao arcabouço legal vigente. Eu acho que é muito importante a gente entender que hoje existe um arcabouço legal, que é o arcabouço vigente, e nós precisamos entender a demanda para talvez até propor realmente. Algum ajuste ou então alguma política dentro da saúde. Né? Então, isso vai é, culminar com, com, com uma proposta de política, provavelmente dentro da nossa, do nosso planejamento, entre fevereiro e março. E nós estamos alinhados também ao Ministério da Saúde, que está fazendo é, uma avaliação parecida. É, de uma forma geral, nós não temos interesse, em, enquanto essa gestão de reduzir leitos de saúde mental, não é essa visão, o que nós precisamos é efetivamente qualificá-los e termos leitos que estejam muito bem inseridos dentro da rede e inseridos na regulação da rede. Eu acho que isso é, é uma necessidade que nós temos que caminhar. Em relação à volta às aulas, do ponto de vista da Secretaria Estadual de Saúde do Governo do Estado de Minas Gerais, nós sinalizamos há dois meses atrás que nós achávamos que era importante o retorno às aulas, é, fizemos toda um, uma estruturação com protocolos, com orientação, com segmentação. É, me preocupa muito não ter retornado é, é, a, a aula por causa que isso daí não há garantia que em 2021 nós tenhamos um cenário muito diferente do que nós estamos vivendo neste momento. Então, basicamente, eu acredito que seria isso, deputado. Muito obrigado, doutor Carlos. Eu retorno a palavra ao deputado Bartô. Ok, é, obrigado do Carlos do lado por vir aqui para nos me testar. É, meus parabéns pela forma como tem conduzido aí a despertar de saúde, em especial o programa Minas Consciente que trouxe né uma questão aí de focar um pouco também como voltar, acho que foi, o estado foi bem bem, bem pioneiro na situação e peço né, mais uma vez que, que que às vezes deixe mais claro até no Minas Consciente ali. É, a escola com prioridade, colocando notas ali específicas, mostrando, porque o que a gente vê muito é que se fala muito do risco da, do, da criança frequentando a escola com Covid, mas há uma questão diretamente ligada à saúde do risco das crianças estarem ausentes da escola, né? Principalmente na questão de estresse, ansiedade que se liga à saúde, mas também a questão do problema é, da sociedade como um todo, do aumento de, de violência doméstica, do aumento de, de suicídios, é, de, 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 de criar situações complicadas ali no dia a dia dos pessoal mais humilde que tem que trabalhar e não tem com quem deixar a criança. Então, por isso que a gente entende até que seja é, multidisciplinar. Mas aqui foi mais o um pedido realmente da Secretaria de Saúde, dentro do que cabe a ela, um empenho, e esforço ali de demonstrar prioridade dessas voltas aulas. Mais uma vez, obrigado pela, pela, pela atenção, Carlos. Tá. Muito obrigado, Bartô. E, finalmente, o último, o penúltimo inscrito, que depois eu vou fazer uma intervenção, é o doutor Jean Freire. Doutor Jean Freire, o senhor está tá nos ouvindo? Doutor Jean Freire. Bom, então vamos aguardar. Se ele, se ele conseguir entrar, é, nós passaremos a palavra ao doutor Jean Freire. Muito bem. É, eu, senhor secretário, como eu fiquei por último, eu, eu teria que usar a palavra primeiro, mas eu quis ouvir os companheiros, senhoras e senhores deputados e nós estamos aqui para poder fazer também a nossa intervenção. Eu me sinto absolutamente contemplado com todos os questionamentos que foram feitos pelos colegas. Eu tinha anotado aqui alguns itens sobre a questão da vacinação, eu acho que, eu, inclusive, eu fiz o alerta, eu acho que é importante que o Minas se prepare efetivamente para quando chegar a vacina a gente poder é, ter aí o, o tempo necessário para, é, e, e a expertise necessária para poder promover a vacinação. A questão dos leitos que foi levantado pelo Charles, deputado Charles, dos leitos de, de retaguarda da Covid, leitos principalmente de UTI, porque me parece que muitos já tinham quase que terminado o período em que a Secretaria estipulou. É necessário que se faça aí esse, esse acompanhamento para saber se, se vão ser, se vai ser preciso prorrogar, acho que é muito importante. É, bom, muito bem, mas eu queria, senhor, senhor secretário, é, aproveitando, eu tinha levantado para o senhor a questão do Hospital Universitário de Montes Claros. O Hospital Universitário, minha cara deputada Laura Serrano, é o único hospital do Estado, 100% SUS, o único porque tem a rede Femig que pertence à Femig, o único hospital do estado, efetivamente do estado, que está aí prestando um grande serviço que nós temos é o Hospital Universitário Clemente Farias em Montes Claros. Um hospital de 155 leitos e o hospital de referência. Eu vou tomar uns 10 minutinhos só para poder fazer uma leitura de um requerimento, de um físico recebido da, da da Unimontes e muito importante a gente poder fazer esse levantamento, secretário, porque eu gostaria que o senhor depois se, se, se dispusesse a ouvi-los. Nós vamos marcar a audiência para vir o senhor Reitor, da Unimontes, que é o hospital universitário é ligado à Unimontes, e o diretor é, clínico do hospital e o, o diretor administrativo, para a gente poder em, entender o drama que está vivendo esse hospital. A Unimontes ela é ligada à Secretaria de Educação e o hospital universitário por pertencer a Unimontes eu digo que ele está sofrendo uma crise de identidade porque se, eu, se vai à secretaria de educação e fala não a saúde não é comigo não a saúde é com a secretaria de saúde e a secretaria de saúde não é com o senhor talvez é, por alguma dificuldade ou outra entende de que o hospital universitário ele pertence a Unimontes que é gerida pela secretaria de educação então fica aquele, aquele é aquele tiroteio cruzado. Ele presta serviço de saúde, mas não pertence à Secretaria de Saúde. E, e, e a Secretaria de Educação, ela não, vamos dizer assim, não reconhece e não tem a expertise para poder ajudá-lo. Então, faria a seguinte leitura: O Hospital Universitário Clemente Farias integra a estrutura da Universidade Estadual de Montes Claros como unidade administrativa de planejamento. Coordenação e execução. Conjuga atividades de ensino, pesquisa e extensão. E se destaca na prestação de serviços na área da saúde. Certificado como hospital de ensino desde 2005 pelo, pela portaria interministerial do MEC, possui 155 leitos destinados ao atendimento dos pacientes do Sistema Único de Saúde. Na rede de urgência e emergência, o hospital é classificado como trauma nível 2, com uma estrutura de pronto-socorro em funcionamento 24 horas. Dispõe de uma unidade de terapia intensiva neonatal e pediátrica e uma unidade de terapia intensiva adulto tipo 2. E, atualmente, uma unidade de UTI-Covid com 20 leitos, por ser a referência em tratamento de COVID-19. Referência macro no atendimento às gestantes de alto risco. Vítimas de mordeduras graves de cães e gatos, vítimas de violência sexual, transtorno mental, tisiologia, infectologia e acidentes causados por animais peçonhentos. O Pronto Socorro mantém profissionais de, co de corpo presente, nas especialidades de ortopedia, clínica médica, pediatria, cirurgia, anestesiologia, ginecologia e obstetrícia, para atendimento aos usuários do Sistema Único de Saúde. Na escala de especialidades médicas alcançáveis, dispõe de otorrinolaringologia, cirurgia vascular e cirurgião pediátrico, solicitadas após a avaliação dos médicos presenciais. Especificamente no ano de 2020, quando toda a população mundial foi surpreendida com a doença infecciosa causada pelo COVID-19, mais uma vez o Hospital Universitário Clemente Faria foi ferramenta essencial na assistência dos pacientes acometidos pelo vírus sendo referência estadual na região macro-norte, ampliando seu CTI para tratamento especializado da doença, treinando seu pessoal e auxiliando outras unidades hospitalares e municípios por meio da disponibilização de equipamentos médicos hospitalares essenciais ao tratamento dos doentes. O Hospital Universitário realiza hoje aproximadamente 550 mil procedimentos por ano sendo que só no pronto-socorro são realizados mais de 6 mil atendimentos. Além disso, o Centro Ambulatorial de Especialidades Tancredo Neves realiza atendimentos ambulatoriais, atendimentos ambulatoriais, em diversas especialidades, somando mais de 50 mil atendimentos por ano. Apesar da relevância e contribuição para o fomento da saúde na região nos últimos anos, o Hospital Universitário Clemente Farias vem tendo dificuldade expressiva com a manutenção de sua equipe, pois o último concurso realizado para atender a unidade data de 2006, 14 anos atrás. De lá para cá não tivemos contratações significativas que repusessem o déficit acumulado ao longo de todos esses anos do corpo de servidores, sobretudo em razão das rescisões. Exonerações, aposentadorias e vagas não preenchidas em concursos providos por novos servidores. Nos últimos meses, com a peculiaridade trazidas pelo enfrentamento da pandemia, a carência de pessoal ficou ainda mais evidente e insustentável para a manutenção das atividades básicas e, principalmente, composição das escalas dos setores assistenciais e área administrativa. Hoje o Hospital Universitário Clemente Farias tem em seu quadro de pessoal 99 contratos administrativos, que possuem data de encerramento em dezembro e 194 contratos autorizados em decorrência da Covid. É importante ressaltar que vários setores do hospital possuem a maior parte de sua escala, compostas por esses contratados, o que a não prorrogação desses poderá levar a um colapso das atividades prestadas. Considerando que não teremos pessoal para suprir as escalas de trabalho, o que irá impedir a continuidade dos atendimentos ofertados à população norte mineira, sendo iminente a possibilidade de fechamento de serviços, inclusive do pronto-socorro. Essa situação se agrava ainda mais com as dificuldades financeiras enfrentadas pelo Estado de Minas Gerais e compartilhadas pela Universidade Estadual de Montes Claros e por sua unidade hospitalar do Hospital Universitário Clemente Farias, pois trazem para a sua gestão grandes desafios, sobretudo no que tange à manutenção de suas atividades e toda a sua complexidade como unidade 100% SUS e de porta aberta. O orçamento da Universidade Estadual de Montes Claros destinado a outros custeios, incluindo o Hospital Universitário, então repito, o orçamento da Universidade Estadual de Montes Claros destinado aos outros custeios incluindo o Hospital Universitário é de R$ milhões e mil reais conforme decreto no conforme decreto número 47904 de 31 de março de 2020 e se excluídas as despesas decorrentes do contrato corporativo da MGS o valor do orçamento anual é de 42 milhões em termos financeiros, a cota financeira mensal da universidade é de dois milhões e meio de reais, insuficiente para realizar os pagamentos de despesas, de fornecimentos e serviços essenciais, que, se descontinuados, podem gerar sérios transtornos. Isso ocorre por causa do montante elevado das despesas, que, em razão da própria natureza, exigem pagamentos mês a mês. Conforme descrito a seguir o que impacta diretamente no pagamento dos demais fornecedores e prestadores de serviço. Deste valor, em média, 1 milhão e 800 mil são destinados ao pagamento de despesas de fornecimento e serviços essenciais, como assistência estudantil, bolsista de iniciação científica, médicos credenciados, que consomem 1 milhão e 100 mil dos 1 milhão e 800 mil. Estágios vi, Vigilância Brasil, profissionalizado, e mão de obra da Fazenda Experimental em Janaúba, restando 700 mil para aquisição de todos os demais itens de custeio de toda a universidade. Em função dessa situação, tem sido bastante frequente a suspensão de fornecimento de medicamentos, de materiais médicos hospitalares, de EPIs, de serviços de lavanderia hospitalar, de coleta de resíduos de vigilância, fornecimento de alimentos, entre outros, que são imprescindíveis ao funcionamento da unidade hospitalar. Então, diante desse, desse quadro, secretário, inclusive eu passei a mão de Vossa Excelência, um desses ofícios, eu gostaria muito é, de que nós pudéssemos é, ter um momento com essa visão que o senhor tem, com a sensibilidade que o senhor tem, com a experiência que o senhor tem para que a gente possa discutir o funcionamento do hospital universitário. É um hospital 100% SUS, é um hospital que não está ligado à pasta da Secretaria de Saúde, sim à pasta da Educação, mas que presta uns serviços essenciais. Imagina o senhor, por ser um hospital escola, por ser um hospital escola, ele, ele se presta formação. Né, de todos os cursos ligados à área da saúde, de medicina, de fisioterapia, de enfermagem, de biomedicina, enfim, por ser esse hospital-escola, se ele, porventura, vier a fechar o seu pronto-socorro, que atende aí milhares de pessoas por mês, que é essencial, que é referência na Covid, imagina que colapso não causará, não é só a cidade de Montes Claros mas, sim, todo o norte de Minas. A cidade de Montes Claros tem, como o Pronto Socorro, o maior deles, a Santa Casa, que é mais do que essencial, o Hospital Arouca do Torinho. A, o município inaugurou agora a UPA, né, uma UPA municipal, mas a referência de tudo isso é o Hospital Universitário. Então, eu peço a Vossa Excelência que nos socorra nesse momento, que encontre uma maneira do hospital ter acesso a recursos porque todo atendimento que é feito no pronto-socorro do hospital universitário. Às vezes a pessoa vai fazer uma consulta. Se ele é internado, aí sim o SUS cobra. Mas se ele não é internado, ele tem que ficar ali durante uma hora, duas horas, tomando um soro, tomando um medicamento, todo esse custeio desses insumos e desses medicamentos, de todo esse trabalho, não é ressarcido ao hospital. Isso gera um déficit aí, uma dificuldade em torno de 400 mil reais. Por mês. Então fica aí esse apelo. Nós estamos aí dentro do, do que se propõe a essa, a essa reunião. O senhor conhece bem o hospital, o senhor já esteve lá, e eu faço esse apelo neste momento para que a Secretaria de Saúde encontre uma forma de poder ajudar um, um único hospital do nosso estado, 100% SUS, que atende toda uma, uma vasta região, uma macro-região, e principalmente a nossa Unimontes que é hoje uma das maiores referências do Brasil em prestação de serviços ligados a todos os setores, mas principalmente à saúde. Muito bem. É... Doutor Jean. Doutor Jean. É... Oi. Doutor Jean. Bom dia, presidente. Atendendo a sua solicitação, o senhor teve que se ausentar durante alguns minutos, eu passo a palavra à Vossa Excelência por três minutos para que o senhor faça as considerações ou a pergunta. O secretário terá mais três minutos para responder, e depois o senhor terá mais dois minutos para fazer as suas colocações finais. Com a palavra, deputado doutor Jean, membro efetivo dessa comissão. Obrigado, senhor presidente. Bom dia, bom dia a todos os colegas deputados e deputadas presentes nessa reunião. Bom dia, secretário, todos os membros do governo. Eu peço desculpa se, por acaso, alguma pergunta que eu venha fazer já tenha sido respondida, porque, como disse o presidente, eu tive que me ausentar por alguns minutos dessa reunião. Vou ser direto aqui nas perguntas. Em 24 de 6 de 2020, a Secretaria de Estado de Saúde assumiu o compromisso de elaboração pela FEMIG do projeto de acolhida e atendimento humanizado aos pacientes do Hospital Galba Veloso. Isso foi realizado? Em 29 de 4 de 2020, a Secretaria de Saúde informou que aguardava a definição da Secretaria de Estado da Fazenda sobre a previsão do pagamento das emendas parlamentares de 2019 para que pudesse fazer as alocações na área da saúde. Pergunta-se: qual o montante de emendas pagas na saúde até a presente data, em quais locais as mesmas foram mais utilizadas? Em 2 de 4 de 2020, a Secretaria de Estado de Saúde se comprometeu a abrir processo de habilitação de elaboração para a realização dos exames de diagnóstico da Covid-19 em todas as macros regiões do Estado. Quantos e quais regiões foram abertas tais laboratórios? Em 4 de 6 de 2020, a Secretaria de Estado aguardava análise jurídica da Advocacia Geral do Estado sobre as medidas que poderiam ser tomadas para ampliar os recursos humanos em saúde e sobre a revalidação de diplomas em âmbito estadual. Qual foi a posição tomada? Houve a ampliação de recursos humanos? Como se deu a fiscalização da utilização dos recursos transferidos pelo Estado aos hospitais para o atendimento da Covid-19? Outra pergunta. Sabemos que ainda não temos a vacina em é, que em qualquer momento a mesma estará no mercado. Com relação à distribuição e ampliação da vacina contra Covid-19, o Estado de Minas Gerais existe algum planejamento em estudo para compra, distribuição e ampliação das mesmas? Eu vi que o secretário, na sua explanação inicial, já colocou alguns dados. Eu queria só uma complementação. Sobre os valores gastos com a manutenção do hospital de campanha, montado nas espuminas que foi desmontado posteriormente em outubro, sem ter prestado é, o atendimento é, por falta de pacientes, claro. Quando foi estes, quanto foi esses valores? A ah, quanto a ah, como anda a preparação do serviço de saúde do estado para uma possível segunda onda? Também vi que o secretário fez umas explanações no início, queria uma complementação. Gostaria de destacar aqui o papel que a FEMIG desempenhou tá? é, em relação a, a, ao atendimento à COVID. Né? Eu cheguei a necessitar dos trabalhos da, do atendimento da FEMIG. É, por pessoas próximas, contaminadas, e realmente foi um excelente trabalho para a, pessoa, a população. Gostaria de, de destacar isso. Secretário, acho que ainda tem mais um minutinho aí nos três minutos. Eu queria uma resposta, saindo um pouco da questão da Covid, sobre a questão da hemodiálise em Almenara e Aimores. Nós fizemos reunião-audiência há mais de um ano e, e estamos esperando é, é, resposta da Secretaria de Saúde sobre a viabilidade. É, e nós temos agora o atendimento no CTI Covid, aqui na cidade de Taubim, Araçuaí, Alminara. Eu, inclusive, passei a ser plantonista também, ajudando no enfrentamento à pandemia, onde me contaminei, a é conhecimento de todos. E pós-pandemia, nós estamos há anos lutando, eu já coloquei à disposição, inclusive, Há dois anos atrás, o secretário é sabedor disse de colocar a emenda impositiva em positiva para ajudar nos termos da obra do CTI na cidade de Itaubim. Nós somos um vácuo é, que, em relação à assistência à CTI. Nós estamos aqui na cidade de, de Itaubim hoje, distando de, de Teoflotone 170 quilômetros aproximadamente, 350 aproximadamente de Diamantina onde temos CTI para atender a outras patologias no que, se não, é, que não COVID. Existe um planejamento, e eu fico aqui reiterar mais uma vez, secretário, o nosso pedido para o termo das obras, funcionamento do CTI em Taubinho. O senhor teve aqui presente, nós fizemos esse pedido, já fiz esse pedido aí é, algumas vezes, é, e queria aqui uma resposta. Exige um planejamento, existe um planejamento para... Essa situação. Muito obrigado, secretário. Com a palavra o secretário, doutor Carlos Eduardo. É, deputado, doutor Jean Freire, obrigado pelas perguntas. Né? É, é, em relação a, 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 ao Galbo Veloso, eu respondi há pouco ao, ao deputado Bartol. É, cabe salientar que nós, hoje, temos o, Ra o Raul Soares. Ele não está com a capacidade plena, ele tem leitos ainda por receber, para receber pacientes de saúde mental, ou seja, não há desassistência na rede. Nós estamos com a comissão agora, dentro da secretaria, estudando toda uma reestruturação. Nós estamos por abrir 522 leitos psiquiátricos no Estado. E eu gostaria de convidar a, a, a todos os deputados para a semana que vem. Eu vou agendar com. Nós estamos querendo marcar, secretário, desculpa. É, talvez se der para o senhor, terça-feira, dia 1 de dezembro, às 16 horas. Não, às, é às 16 horas. Quinze horas. Quinze horas. Quinze né? horas. Tá. É, é, eu, eu vou conferir, mas a princípio a gente já foi pré-agendado. Né? É que aí eu acho que nós poderíamos já começar a alinhar esses trabalhos. Em relação a, a, aos laboratórios, nós abrimos 16 laboratórios para exames de PCR ao longo do Estado. Então, foi uma ampliação grande da rede. É, em relação a, a recursos humanos, isso é importante, assim, como nós trabalhamos muito por conta de dos nossos prestadores, das filantrópicas da rede, nós é, fizemos todo um processo de formação, de orientação, para nós termos a qualificação dos recursos humanos no enfrentamento da, da COVID. O Hospital de Campanha eu também já havia respondido, né? É, em relação à segunda onda, eu acho que está muito precoce ainda nós falarmos que esse aumento tem vínculo com a segunda onda. Eu não me sentiria confortável, não. Eu agradeço, doutor Janfreire, deputado, doutor Janfreire, por conta da, dos elogios à FEMIG. Eu acho que a FEMIG teve um papel muito importante com a sua reestruturação que foi feita no plano de capacidade plena na, no atendimento. É, da da COVID-19. Na região metropolitana, 30% de todo atendimento da COVID-19 passa pela FEMIC. Então, nós tivemos um, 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 um papel muito importante. E em relação ao, ao CTI, né, de Itaubim e outros, Itaubim é, é um exemplo muito bom: ou seja, é, é lá tem dimensionamento para nós mantermos o CTI. Basta nós temos condição de construir tudo, de ter um, um corpo clínico, recursos humanos fixados no município, para que a gente possa ter a estrutura mantida de terapia intensiva, igual eu tive lá e, e verifiquei. Então, a ideia é, nós temos esses legados, e Itaubim seria um dos legados. Muito obrigado, secretário. Eu volto a palavra ao deputado Dr. Jean, por mais dois minutos, Dr. Jean. E muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. É, em relação da hemodiálise de Almenara e Aimoré, a gente pede aí um, um esforço da secretaria. Nós vivemos aqui numa situação... O senhor é conhecedor, deputado Carlos, que também tem votos aqui na região, pacientes que têm que sair de Santa Maria do Salto, né, divisa com a Bahia para vir a Itaumim, estrada de terra, as de asfalto em péssimas condições... Né, para fazer hemodiálise, pacientes que têm que sair de Minas Nova, aí, a Diamantina também, com as umas estradas péssimas. É, então, nós precisamos mais é, nos esforçarmos todos e todas para ampliar, para cada vez mais tornar, chegar a hemodiálise é, mais perto dos pacientes é, que têm aí o problema renal, que precisam passar por hemodiálise. Então, fica aí, mais uma vez, o pedido em relação a hemodiálise de Almenara, a relação ao meu diário de Aymorés, no do Vale do Rio Doce, né? foi uma demanda que nós levamos e fizemos audiência pública, a, a meu pedido aí. E reforço mais uma vez, secretário, fica aqui o pedido mais uma vez, em relação ao CTI de Taubim. Não simplesmente porque esse deputado é daqui e, e tem uma atuação agora na pandemia lá no hospital, é, mas porque sei a necessidade, a dor no dia a dia de conseguir vagas para CTI para os pacientes do médio e baixo jequitinhonha. Então, fica aqui mais uma vez o reforço. Nós já tentamos alguma vez, o senhor é sabedor disso, colocar emendas impositivas para terminar as obras. Nós temos aí uma resolução do Estado que falta terminar o pagamento e fica aqui mais uma vez o nosso compromisso de estar junto nessa luta. E eu aproveito aqui, secretário, e peço uma reunião, se possível, ainda essa semana, para dialogar sobre o laboratório que nós também aportamos recursos na Universidade Federal do Vale de Ition e Mucuri, o laboratório no núcleo em no campo em para que possa é, é, atuar na questão da pandemia da, e de outras patologias também. Nós aportamos recursos lá e queríamos uma reunião com Vossa Excelência e com a FUNED para discutir com a universidade sobre o credenciamento desse laboratório. Nosso muito obrigado. Muito obrigado. Eu solicito do Dr. Jean e do Dr. Elita que permaneçam online. Porque nós vamos fazer agora a leitura e votação de alguns requerimentos. Dr. Paulo também está presente, está ótimo. É, eu registro a presença nessa reunião do companheiro e amigo Fernando, Fernando da Farmácia, prefeito eleito de Santana do Riacho. E da vereadora Patrícia do Doce, vereadora eleita também por Santana do Riacho. Muito bem. Passa-se a terceira fase da ordem do dia que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão sobre a mesma requerimentos que serão apreciados nessa manhã. O requerimento de toda a comissão de saúde, de todos os membros da comissão de saúde, o deputado que, os deputados que este subscrevem, requer de vossa excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja encaminhado ao secretário de Saúde do Estado de Minas Gerais, pedido de informações sobre a implementação da nova política estadual de atenção hospitalar e sobre as ações e serviços previsto nesta política. O, vamos colocar em votação o requerimento? Eu indago do doutor Elitarquino, como vota o doutor Elitarquino esse requerimento. Voto sim, senhor presidente. Indago do doutor Paulo, como voto o requerimento. Senhor presidente, eu voto sim. Indago do doutor Jean Freire, como voto o requerimento. Voto sim, senhor presidente. Nós também votamos sim, está aprovado. Eu vou fazer a leitura de todos. Parece que fica mais, mais prático. Senhor, eu sou o Presidente da Comissão de Saúde, o deputado que subscreve e solicita que seja encaminhado ao secretário de Saúde do Estado de Minas Gerais pedido de informações e esclarecimentos sobre os critérios utilizados pela Secretaria, da qual é gestor, na alocação de recursos financeiros de insumos e de equipamentos no desenvolvimento das ações de enfrentamento à pandemia de Covid-19. Tal solicitação tem por base o recebimento de denúncias sobre a utilização de critérios políticos na alocação desses recursos em vez de critérios técnicos que respeitem a lógica de funcionamento e organização da política de saúde no estado conforme a hierarquia estrutural e funcional do SUS. É do deputado Dr. Elita Arquino. E segundo o requerimento do professor Cleito, o deputado que subscreve nos termos do artigo 103, 2.010, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Saúde, pedir de providências para que solicite ao Ministério da Saúde o envio dos testes para a Covid-19, que terão sua validade vencida em janeiro de 2021, para que sejam utilizados no Estado. Do doutor Paulo, solicitando... E a Secretaria de Estado de Saúde informa, esta casa, o protocolo para orientar a Secretaria de Educação sobre o retorno às aulas do ano de 2021 no Estado de Minas Gerais, tendo em vista a pandemia de Covid-19 e a necessidade dos municípios se orientarem para retorno às aulas nas escolas municipais. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira solicitando que seja encaminhado ao secretário de Estado de Saúde pedido de informações para que prestem conta sobre a aquisição e realização dos testes de diagnóstico da COVID-19, sobretudo especificando os -se que seguinte questionamento: A, a quantidade e o tipo de testes adquiridos pelo estado e ou recebidos pelo governo federal; B, o montante de recursos públicos utilizados para aquisição de testes de diagnóstico da COVID-19 e as empresas fornecedoras. C qual o estoque atual de testes para COVID-19 e as respectivas datas de validade? D os procedimentos adotados para a disponibilização de kits de teste de diagnóstico COVID-19 aos hospitais vinculados à Femig? E a quantidade de profissionais de saúde vinculados à Femig que já foram testados, especificando a quantitativo de testes aplicados por mês? F a quantidade de profissionais de saúde vinculados à Femig que já testaram positivos para a COVID-19. Letra G, se há cronograma habitual de testagem dos servidores da área de saúde definido, sobretudo em atendimento ao artigo 3º, parágrafo 3 da lei estadual número 23.631 e considerando o recrudescimento da COVID no Estado. E letra H, que seja esclarecida a testagem realizada nos servidores da FEMIG no final de outubro de 2020, informando qual foi a autoridade que determinou a testagem dos servidores e a motivação da testagem em massa, repentina. Qual era a data de validade dos testes aplicados? Quantos servidores foram testados? Quantos servidores testaram positivo para a COVID-19 na ocasião? E quais as medidas adotadas de afastamento dos servidores? Também da deputada Beatriz, Beatriz Cerqueira, é, solicitando que seja encaminhado ao secretário de Estado de Saúde pedido de informações sobre o detalhamento do plano para a efetiva vacinação da população contra a Covid-19 em Minas Gerais, bem como detalhamento da política a ser adotada pelo governo do Estado para aquisição da referida vacina. E do deputado doutor Paulo, solicitando, é, solicitando da Secretaria. Da Secretaria de Saúde, informar qual a perspectiva de logística de vacinação do povo mineiro, sobretudo para a Superintendência Regional de Saúde, bem como a previsão de chegada da vacina para Minas Gerais, de acordo é, com as tratativas e com o Ministério da Saúde. São esses os requerimentos. Eu indago do deputado Dr. Paulo. Como vota o deputado Dr. Paulo? Senhor presidente, eu voto sim. Eu indago o doutor Elita Como vota o deputado doutor Elito fazer Por favor, ligar o microfone, doutor Elito Arquínio. Está me ouvindo? Perfeitamente. Pois é. Eu voto sim a todos os requerimentos apresentados pela Comissão de Saúde em nome de cada deputado apoiado pela comissão. Indago, o doutor Jean, como vota o deputado doutor Jean? Eu voto sim, senhor presidente. Nós também votamos sim, estão todos aprovados esses requerimentos. Bom, só nos resta agradecer a presença de todos, agradecer ao secretário de saúde, doutor Carlos Eduardo, por mais é, essa missão cumprida, cumprimentar a casa, a Assembleia de Minas, na pessoa do presidente Agostinho Patrus por ter introduzido este mecanismo fundamental para o processo de fiscalização das ações do governo, do governo do Estado, e cada, a partir de hoje, hoje é a primeira reunião que nós estamos fazendo, e a partir de hoje, durante as próximas duas semanas, nós estaremos recebendo todos os secretários de Estado aqui na Assembleia de Minas, cada um prestando contas das suas atividades e das atividades da pasta, então, secretário, eu agradeço muito, peço a Vossa Excelência que, se possível, marque a reunião para o dia 1 de dezembro, vai dar no, no, na terça-feira. Eu fiz uma programação. Eu fiz uma programação. E essa programação aqui, se o senhor tiver que mudá-la, não tem problema, mas nós queremos trazer aqui, às 15 horas, os representantes do Hospital Universitário de Montes Claros, às 15 horas, terça-feira, dia 1 e às 16 horas, nós estaremos indagando dos deputados que querem e que pretendem, que já levantaram o assunto, que já se preocuparam com o assunto, para que nós possamos ir até a secretaria conversar com o senhor a respeito desse programa novo das atividades com relação ao atendimento aos pacientes psiquiátricos aqui em Minas Gerais. Se for, se for possível, o senhor me comunica para que eu possa tomar as devidas providências. Nós agradecemos muito a presença da Beatriz Cerqueira, sempre solista, sempre presente. É, todas as reuniões que eu participo, que a Beatriz está presente, ela não se ausente, não se ausenta um minuto sequer, eu acho que isso é muito importante. É, Cumprimentá-la também pela, pelos temas propostos, pelos requerimentos que foram aqui votados, apresentados e votados. E agradecemos aí a nossa assessoria. Né, as, os deputados que permaneceram até agora da comissão, os que permaneceram online, estou vendo aqui o do Guilherme da Cunha, a deputada Celise Laviola, o deputado Coronel Henrique esteve presente, a Celise também sempre presente em todas as reuniões da comissão de saúde é uma parceira de primeira hora e cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Eu volto aqui. Mas